Muito boa tarde para você que nos acompanha aqui no YouTube da Federação de Futebol do Distrito Federal, a FFDF-TV. Estamos juntos para mais um grande jogo do Campeonato Candango Série B 2023, a segunda divisão do Distrito Federal. Chegando aí. Para poder definir os dois times que sobem a elite do nosso futebol no ano que vem, em 2024, eu sou Antônio Lacerda. Vou acompanhar com você todas as emoções deste grande jogo a partir de agora entre Planaltina e Braslândia. Dois times que chegam aí com muitas ambições nessa competição, buscando aí realmente esse acesso aqui ao meu lado. João Paulo Nunes, nosso comentarista nesta tarde, trazendo aí as suas informações, as suas análises. Muito boa tarde, João Paulo. Muito boa tarde, Antônio Lacerda. Muito boa tarde a todos que nos acompanham. É, Antônio, estamos aqui novamente no estádio Serra do Lago. Nós né? estivemos ontem aqui para fazer ceilandense e lusiana Luzi... e ceilandense. E hoje estamos aqui para a Planaltina e Grêmio Esportivo Braslândia. É, Antônio, duas equipes que querem voltar a elite, assim como todas as outras, né, voltar a elite do futebol candango. Né, o Planaltino que foi semifinalista em 2022 e o Grêmio Esportivo Braslândia, desde 2013, não sabe o que é jogar o Candangão. Né? Então, as duas equipes vêm. É, o Planaltina não vem tendo um reformulado, vem com peças. Né? Tiveram alguns reforços também chegaram, mas mantiveram a maioria dos destaques né? que, que fizeram a equipe chegar à semifinal e ser eliminado pelo Real Brasília por pouco. Né? A equipe não conseguiu o acesso. E o Grêmio Esportivo Braslândia usará praticamente toda a sua base, que chegou à semifinal do Candango Sub-20. Né? E também contratou vários jogadores, como China, Lucas Vitor, Wisman, né? jogadores de nome, João Carlos, né? conhecidos no futebol candango, Matheus Damasceno, também goleiro, entre vários outros. Então a gente espera que hoje um, um grande jogo, Antônio. Maravilha, expectativa então de mais um grande jogo deste Campeonato Candango Série B para você acompanhar aqui na FFDF-TV. Lembrando que em todas as rodadas teremos dois jogos transmitidos para você aqui do nosso Campeonato Candango Série B na FFDF-TV e também temos. Todos os jogos do Campeonato Candango Feminino sendo transmitidos pela FFDF TV. A gente vai atualizando também os placares dos demais jogos que vão acontecendo na rodada. A bola já está rolando para Cesp, Samambaense e Greval. Daqui a pouquinho, começando também no Campeonato Candango Feminino Ceilândia e Estrelinha, a gente vai trazendo todas as informações para você aqui durante a nossa. Transmissão. Você está aí já com as imagens aqui do gramado no estádio Serra do Lago, imagens de José Ricardo, na nossa coordenação técnica aqui, o Maxwell Luciano. E vamos então para conhecer a equipe que vai comandar o apito nesta tarde aqui no Serra do Lago. O árbitro do jogo é o Pedro Copate, assistente número 1, um, Milton Alves. Assistente número dois, o Bruno Antônio Machado. O quarto árbitro é o Luiz Gustavo Almeida. Tarde de muito calor aqui no Estádio Serra do Lago, aqui em Luziânia, Goiás. 29 graus a temperatura nesse momento. Bastante sol. Mais um adversário para os atletas, João Paulo. Com certeza, né, Antônio? É, mas ontem, no segundo tempo do jogo, né, tivemos uma sombrinha Teve até um vento aqui no estado de Serra do Lago Mas na sombra, né, Antônio, no sol, é, é outra coisa né? Então é mais um adversário aqui, né? sempre luzendo aquele clima quente né? Como é todo o estado do Goiás Isso aí, pessoal Vamos então conhecer agora como vêm as duas equipes para o jogo a gente ainda tá aguardando que os dois times subam ali dos vestiários e a gente tem o início mas já vamos trazer que a escalação para você e trazer também as análises o que espera João Paulo Nunes de cada uma das equipes nesta partida de hoje começando com Planaltina o time mandante escalado com Wagner camisa número 12 número 2 o Sérgio baiano 4 Tonhão meia dúzia Rivas três Arthur 5 juninho 21 Pedro 11 Matheus, Léo Lopes com a camisa número 10, Wesley Ceifador tem a 7, e o João Vitor com a camisa número 9. Assim está escalado o time do técnico Hugo Pilo. E agora o Grêmio Braslândia, que vem com o Matheus Damasceno com a camisa número 1, 2, Felipe, 3, Luan, número 4, Jefão, meia dúzia para Lincoln, 5, Janderson, 7, Rodrigo Ferro, João Carlos tem a número 8, Santos 13, William com a número 11, o Daniel Guerreiro com a camisa número 9, assim escalado o time dirigido por Bruno Coelho, que está suspenso, não ficará no banco, estará no seu lugar ali comandando o time na beirada do gramado, o Gabriel Duarte. João Paulo Nunes, suas análises, seus destaques para Planaltina e Braslândia. É, Antônio, a Planaltina vem num esquema 3-4-1-2, né, com... O Léo Lopes atrás ali do Wesley Ceifador e do João Vitor. E para mim o principal destaque é o Wesley Ceifador, né, que foi o vice artilheiro da equipe do ano passado, jogador com muita intensidade, né, sabe fazer gols também. E a equipe manteve né, o trio de zaga com o Tonhão, o Sérgio Baiano, o Rivas, né, o Sérgio Baiano, que inclusive já jogou até na equipe do Bahia, né, Bahia Esporte Clube. Então, o Planaltina é um time bem qualificado e manteve né, o técnico Hugo Pilo, né, um técnico bastante estudioso, que sempre monta grandes equipes. Já pelo lado do Jeb, a equipe terá seis desfalques, Antônio. O China, Lucas Vitor, Wisman, Pedro e Rafael Augusto é, tiveram problemas de documentação e não foram registrados a tempo, né, por isso a equipe está com um banco de reservas reduzido. Né. E é, Mas a equipe tem vários destaques, né? como o Matheus Damasceno, que estava no Paraná, o Jefão, que foi bem no Taguatinga, o Luan, que fez um grande candango sub-20, né? o João Carlos também, que esteve no Paraná, jogador que joga de volante e também de lateral direito, e o Daniel Guerreiro, que também é um jogador bastante conhecido aqui em Brasília, que já passou por vários times e também estava na equipe do Paraná. O quarto árbitro já foi ali nos dois vestiários, já chamou o pessoal para. Vir para o campo de jogo, né? Já temos aí um atraso para o início da partida aqui no estádio Serra do Lago, mas agora sim as duas equipes vão adentrando ali o gramado. Você vai vendo aí na sua tela, vão chegando os jogadores de Planaltina e também do Braslândia. Vamos passar aqui os jogos que já tivemos nessa rodada do Campeonato Candango da Série B. Nós já tivemos. É, ontem, né, a vitória do Legião fora de casa contra o Botafogo por 5 a 0 Aqui no Serra do Lago, o um empate entre Lusiânia e Celandense, 1 a 1 E lá no estádio Defilé, Aru que acabou perdendo para o Riacho City por 2 a 0. Hoje, pela manhã, no estádio Diogão em Formosa, sobradinho 0 Canaã, 1. O jogo já está em andamento para a CESP Samambaense, Greval. Que está, Antônio, no momento Cesp 1, Greval 2. Então, o Greval vai ganhando fora de casa. Então, no momento, um para o CESP, dois para o Greval, Planaltina e Grêmio Braslândia. Esse jogo que você vai acompanhar com a gente. Daqui a pouquinho a bola já rolando aqui no estádio Serra do Lago. Os dois capitães já estão ali junto do trio de arbitragem, do quarteto, na verdade, né? Está por ali o quarto árbitro também, já fazendo aquela foto. Vamos para o sorteio. Nós temos o Grêmio Braslândia jogando de branco com meião verde. E o Planaltina com seu uniforme rubro-negro. Os dois fazem parte aí do grupo A do campeonato. O grupo A que nesse momento tem o Riacho City, que já conquistou uma vitória. O Greval vai conquistando a vitória também, parcialmente nesse momento. Então, Planaltina e Brasândia já sabem aí que precisam dessa vitória para poder arrancar ali na, na frente do, do grupo, né, João Paulo? Exatamente. E no grupo B, né, Antônio? Já tivemos todos os jogos, né? Como você falou. Então o Legião lidera, né? Legião com três pontos. É, por, saldo, por ter saldo de gol, melhor está na frente do Canaã, que vem logo atrás em segundo. É, em, na terceira colocação, o Ceilandense e Luciana com um ponto empatados, né? Aí na quinta colocação, o Sobradinho. E nos, na sexta e na última colocação, o Botafogo da F. Então temos apenas o jogo de agora, né, e do CESP e contra o Greval que já está acontecendo. Então esse jogo de agora né, fecha a rodada, como você mesmo falou. É isso aí. Já tivemos ali o sorteio, agora os dois, dois times vão ali para aquela rodinha tradicional né? O Braslândia já está ali, os jogadores todos reunidos. Você está vendo aí na sua tela os jogadores do Planaltina que também vão se reunindo por ali. E já já nós teremos o início do jogo. Aqui no Estádio Serra do Lago, nessa partida que fecha, portanto, a primeira rodada do Campeonato Candango da Série B. Lembrando que os times se enfrentam dentro de seus grupos, né? Cada grupo com seis times. Então são cinco rodadas. Os dois primeiros avançam para as semifinais. E aí, então, quem passar para a decisão já está garantido. Na Série A de 2024 É um campeonato de tiro curto né Antônio Então toda rodada é bastante decisiva né Não tem essa de estudar os adversários Você já entra em cada jogo já precisando da vitória Então hoje aqui já é a primeira guerra dessas duas equipes É qualquer pontinho perdido pode fazer falta lá na frente Num campeonato tão curto como essa Primeira fase do Campeonato Candango Série B e as duas equipes já chegaram bem perto do acesso, Antônio, nos últimos anos. Em 2021 também o Braslândia bateu na trave e ficou nas semifinais. Quem vai dar saída é o Braslândia. Já está ali o Daniel Guerreiro preparado para dar início ao jogo. Pedro Copate já confere ali os últimos detalhes. Já confere também o cronômetro ali, Pedro Copate. Últimos detalhes ali. E chegou a hora! Bola rolando para a Planalto e Braslândia, primeira rodada do Campeonato Candango da Série B. Bola vai sobrando ali na defesa do Braslândia. Tenta tirar ali o Jefão. Já sai a primeira falta do jogo. Daniel Guerreiro veio na lista para a gente aqui com a camisa número 9, mas está com a camisa 14. O próprio Jefão vai organizando ali para cobrança. Vai deixando a bola para o goleiro, o Matheus Damasceno. É, Antônio, depois a gente tem que confirmar, porque o Matheus Souza no banco de reservas também está com a 14, né? a gente tem que ver se ele está com a 9 mesmo ou com outro número. Matheus Damasceno coloca essa bola para frente. Vem o corte ali da defesa com o Sérgio Baiano, bola sobra no meio ainda com o Braslândia. Tentativa do recuo, a briga pela bola ali na frente, acabou escapando pela linha lateral, posse de bola é do Braslândia. Vai chegar ali o Lincoln. Bola trocada ali pelo Braslândia para frente. Bola acaba sobrando. Vai para cima Garça. Já passou na ponta, já pede a bola, já recebe ali o William. Vai para cima da marcação do, do Rivas. Tá valendo ali o Rivas. Coloca essa bola pela linha lateral. A posse de bola é do Braslândia que já cobrou rapidinho. Aí a tentativa do Felipe, colocou essa bola na área, tira a defesa do Planaltina. Briga do Santos ali na sobra, coloca de novo para dentro da área, tira a defesa. Bola vai sobrando ali. Pro camisa número 21 também não temos, ah, temos sim, é o Pedro. Eu que me confundi aqui agora com os dois times. 20, 21, Pedro tá ali, pela equipe do Planaltina. Briga pela bola ali na ponta esquerda, tentativa do Domínio. Era do João Carlos, a bola acabou escapando. O arremesso favorece, portanto, o Planaltina. Planaltina Esporte Clube, Grêmio Esportivo Braslândia. Aí o Sérgio Baiano. Rapto pede para voltar ali. Foi muito lá para frente. O camisa número 2 para cobrar esse lateral. Encosta por ali o Tonhão. Ele coloca para frente tira a defesa do Braslândia, volta para o Sérgio Baiano, perde ganho ali no meio, a bola vai voltando para o Braslândia, tenta colocar no chão, fica o bate-rebate ali, ajeita a bola o Arthur, aí o Sérgio Baiano tentou colocar para frente, a bola saiu, lateral para o Braslândia. É, o jogo está muito pela aquela lateral ali no campo, né Antônio, muitos erros, né, as duas equipes tentando ali, mas não, foram, não conseguiram ainda desenrolar boas jogadas nesses primeiros minutos. E você que está acompanhando com a gente aqui na FFDF TV. Compartilha o link da nossa transmissão. Faz sua inscrição no canal. Não perca nenhuma transmissão do Campeonato Candango Série B e também do Campeonato Candango Feminino. E claro, deixe o seu like aí na transmissão a gente. Mandar um abraço aqui ó, pro Vander, o José Carlos, o José Ferreira, o Luiz Reis, a Karina, o Aleandro, Valsileia, Jorge Vaz, Duda. Alena, Gabriele, Enzo, todo mundo aqui com a gente. Também está aqui, ó, o Mateu Pilo, Rogério Silva, Yuri Souza, Edil Wilson, Joaquim. Muito obrigado a todos pela audiência. Maria Eduarda, DJ Gugu, John também aqui com a gente. Obrigado a você pela companhia e pela audiência. Olha o Planaltina chegando ali pela direita. É, Mateu Pilo deve ser parente do gugu Pilo, né, Antônio? Imagino que sim. A bola já cobrada. Tentativa ali com Léo Lopes. Carrega a bola, tentativa do cruzamento. Bola vai sobrando com a defesa do Braslândia, que vai tentar puxar o contra-ataque. Rivas antecipa ali faz o corte. Coloca essa bola para frente, forte demais. Sai pela linha de fundo e apenas tiro de meta para o Braslândia. Bom, o apto deu a saída ali pela linha lateral. Vai dando lateral realmente ali para o Braslândia. Aí o Rivas subiu, não conseguiu tocar na bola, Daniel Guerreiro tenta o domínio, chega ali com ele o Tonhão, faz o corte, Sérgio Baiano fica com a sobra. Já toca de lado ali buscando o Pedro, já passou ali na frente o Wesley Ceifadora, a bola é pra ele, faz o domínio Wesley. Chega a marcação em cima dele, pressiona, recupera o Braslândia, tenta sair jogando ali o Janderson. Daniel Guerreiro tentou o passe à frente, e passe errado. Aí o Sérgio Baiano... Faz o giro, marcação do Santos ali para cima dele. A bola sai pela linha de fundo, tiro de meta para o Planaltina. Vai ajeitar ali o goleiro Wagner para recolocar em jogo. Ah, vem chutão ali para frente. Tira a defesa do Brasilândia, mas a bola vai sobrar ali para o Rivas. Vai tentar chegar na velocidade o William, mas a bola acabou saindo. A lateral para o Planaltina. Faz o sinal ali que vai colocar a bola para frente. A tentativa dele ali era com o Matheus. Depois na sequência ali a falta em cima do João Vitor. A posse de bola do Planaltina. Já ajeita o Rivas para cobrança. Coloca a bola para frente o Rivas. A bola vai passando por todo mundo. Chega a defesa do Brasilândia. Tenta afastar ali o Luan. Bola cai nos pés do William. Rivas chega na marcação. Recupera pro Planaltina. O toque para o João Vitor. Ele carrega a bola pelo meio. O árbitro para. O jogo marca a falta. É, as duas equipes estão buscando ali, né, Antônio? Mas com muitos erros. Jogo bem truncado. Nesses primeiros seis minutos Mas a oportunidade agora do Panaltina Jogar essa bola na área Vamos ver se vai sair jogando ali Tá ali o Matheus na bola Chega também o Tonhão o Matheus já vai saindo Então é o Tonhão realmente quem vai a cobrança E tá ajeitando como se fosse bater direto Né Antônio? Orienta a barreira ali O Matheus Damasceno pediu mais um jogador Já chegou por ali é o Janderson junto ali do Daniel Guerreiro. O árbitro chama a atenção dos jogadores ali na área, agora já autoriza a cobrança. Vai para a bola Tonhão. Bateu direto, bateu por cima do gol, tiro de meta para o Brasilândia. É, Antônio, foi muito pretencioso ali, né, o Tonhão. Tava muito longe, né, não tava na frente do gol também, tentou botar uma, uma curva ali, mas botou muita força ali. Acabou saindo bem longe do gol. Vai para a bola o Matheus Damasceno, para recolocar em jogo. Tenta ali o Daniel Guerreiro, sobe o Tonhão, faz o corte. Bola vai caindo lá do outro lado, nos pés do Lincoln. João Carlos. De novo o Lincoln, tentou ali o passe de calcanhar, deu certo a jogada com o Santos. Aí o Santos prendeu, estava ali o Pedro na marcação. Bola acabou. Saindo, mas deu falta ali o árbitro. Já cobrada rapidinha, Rodrigo Ferro. Tenta o passe curto. Tentativa ali era com o Lincoln. Foi travado, lateral, favorece o Braslândia. Santos, ele tenta o Daniel Guerreiro lá na entrada da área. Então esse Potonhão. Fez o corte, mas a bola sobrou. Batida pra fora! Chegada com perigo. Do Braslândia, o João Carlos recebeu essa bola, saiu livre ali na frente do Wagner e soltou a bomba. Mas ela foi para fora, João Paulo Nunes. É, o João Carlos é um jogador que tem essa característica de chegar é como elemento de surpresa, né? O Tonhão cortou errado e ele chegou ali, quase conseguiu abrir o placar para o Braslândia, né? Uma finalização de cada lado até então. Aí saindo mais uma vez o Planaltina. Sérgio Baiano. Encosta para ali Léo Lopes. Abre a jogada, buscando a participação do Pedro ali pela direita. Tentou o passe à frente. Teve desvio. Lateral é do Planaltina. Já cobrado, rapidinho. Léo Lopes. Aí o Pedro. Volta o jogo até o Tonhão. Tá pressionado o Tonhão. Limpa a jogada ali para cima do Daniel Guerreiro. Abre bem o jogo. Deixou passar ali o Matheus. Vai chegar o João Vitor para brigar pela bola? Não conseguiu evitar a saída lateral que favorece o Braslândia. Foi bem ali o Luan. Na marcação. E a posse de bola do Brasilândia. Aí o Felipe. Bola para frente buscando ali o William. Sobe Rivas. Desvia de cabeça. Felipe de novo. Insiste o Planotina. Coloca a bola ali para frente. Tirou o Jefão. Bola vai sobrando com o Lincoln. Chega na marcação ali para cima dele o Juninho. Aí o passe à frente, vai sobrar para o Daniel Guerreiro. Já fez o domínio para cima da marcação do Tonhão, já subiu a bandeira. Estava à frente ali o Daniel Guerreiro. Impedimento marcado no ataque do Braslândia. Tá vendo de novo aí a finalização do Daniel Guerreiro, mas já não valia mais nada. Aí o Rivas, passe foi bloqueado, mas deu certo. De novo o Rivas. Coloca na frente ali a bola na tentativa do Matheus. Chega também o Arthur. Já era marcada a falta ali em cima do João Vitor. Léo Lopes quem vai ajeitando para a cobrança dessa vez. 10 minutos, primeiro tempo de jogo. Segue tudo igual, 0 a 0 no Serra do Lago. Matheus está ali na bola, já saiu, deixa para o Léo Lopes a cobrança. Árbitro Pedro Copati orienta ali a barreira para tomar cuidado com o braço. E já vai autorizar a cobrança do Planaltina. Mais de uma chance de colocar essa bola na área. Aí Léo Lopes, a bola vem por baixo, tentativa do desvio. Vai sobrando o ceifador! Não acertou bem a bola. Acabou saindo fraquinho ali, sem direção, ficou fácil para o Matheus Damasceno. Mas ia dando certo ali a jogada do Planaltina. Tenta responder o Brasilândia. A bola para o Daniel Guerreiro, de novo, subiu a bandeira, pegando o impedimento do atacante. É, e o Felipe atrapalhou ele também, né? O Wesley. Na hora que ele tentou armar a bicicleta, o Felipe chegou atrapalhando ali. E o Wesley não pegou em cheio, mas o Planaltina chegava mais uma vez com perigo. Mais uma vez impedido ali, portanto, o Daniel Guerreiro. Mandar um alô aqui para o Zero Grau. Clara Fernandes, Alessandro Gonçalves, a Paloma, o Emerson, o Nicolas. Muito obrigado a todos. Olha a briga pela bola no meio. Cai nos pés ali do Rodrigo Ferro. Faz o lançamento buscando ali o Daniel Guerreiro. Foi no corpo o Tonhão, protegeu. Tá jogando o Sérgio Baiano. Aí o Matheus colocou pra frente. Tira de qualquer jeito ali o Janderson. Vai subir o Tonhão. Foi no corpo o Daniel Guerreiro. Acabou cometendo a falta. Antes da bola chegar o Daniel Guerreiro já foi no corpo. Você tá vendo aí? E acabou cometendo a falta. É, tá, tá tendo muitos duelos, né, Antônio? Do, do, do Daniel Guerreiro ali com o Tonhão, com o Sérgio Baiano, né? Então ele vai ter que brigar ali porque o Planaltina vem com três zagueiros, né? Então vai ter que brigar bastante o camisa, nova, camisa 14 do Braslândia. Parceria do Juninho, a bola pela direita. Chega Jefão é para fazer o corte. Evita a saída pela linha de fundo. Brigou o Pedro, ainda é Jefão. Depois, na sequência, o Juninho tocando essa bola pela linha de fundo. Tiro de meta para o Braslândia. Vai pegando a bola ali o Matheus Damasceno. Sai jogando curtinho ali com o Luan. Já toca de lado para o Jefão. Vai chegar o Wesley Ceifador fazendo a pressão, ele dá um chutão para frente. Tem corte do Tonhão no meio do caminho, a bola sai pela linha lateral. Aí a briga pela bola vai sobrando ali com o Planaltina. Tentou o Matheus, a bola fica com o Felipe. Felipe, faz o lançamento. Tem desvio ali do Tonhão. Ó, chegando informação para a gente aqui, tem mudanças na lista aqui dos jogadores do Braslândia. E a gente já traz aqui para você essas mudanças. Coloca a bola para frente ali, o Juninho. Vai sobrando com o Lincoln. Chega o Wesley Ceifador na marcação. Por baixo ali o Pedro. Tenta recuperar a bola. Deu certo para o Lincoln. Avança mais uma vez. Se recupera na jogada ali. O Pedro tocou na bola, Léo Lopes. Lançamento, a bola para o João Vitor. Faz o domínio no círculo central. Protege bem. A bola chega agora no Matheus. Tenta o passe de primeiro para o meio. Esticou demais. Facilitando o corte ali do Jefão. Tonhão. Aí o Arthur. Volta o jogo, Juninho. Trabalhando ali. Com camisa número é que é o Rivas. Bola bate na marcação, sai. É lateral. Diga para a gente, João Paulo. É, além da mudança do Daniel Guerreiro que a gente percebeu, não, Antônio? Da 14 a 9, o nosso amigo José Maurício. Luiz Maurício. Luiz Maurício, né? Perdão. É, trouxe as alterações. Matheus Souza que estava no banco com a 14. Agora está com a 16, né? Na verdade. E o Balau, que estava com a 16, na verdade, está com a camisa número 9. Então são as trocas aí, portanto. Na numeração dos atletas. Momento que o jogo está parado aí para atendimento. Ali é o goleiro Wagner Hugo. Está sentindo ali, você está vendo aí o atendimento pro Wagner vai tomar uma aguinha ali muito calor né João Paulo realmente muito calor né aproveitando ali para se hidratar isso porque foram apenas 15 minutos né, Antônio ainda tem muito jogo para rolar aí então as equipes realmente têm que se hidratar e correr certo né Antônio porque tem que não não dá para eles tirarem o um pé também é, é complicado né? ainda mais num, num jogo desse onde está bastante físico né? muitos embates ali Jogadores são ter que se doar bastante. Já cobrou ali. O Rivas colocou a bola em jogo de novo. Tonhão. Trabalhando ali com o Sérgio Baiano. Você está acompanhando com a gente? Compartilha o link da transmissão. Manda no grupo da família, dos amigos. Chama todo mundo para assistir o jogo. Olha a bola aberta. Tentativa ali do Pedro. Chegou uma cação pra cima dele. Prendeu. o Léo Lopes. Aparece, protege. De novo com Pedro. Tenta colocar na frente. Já olhou para a área. Tentou o cruzamento. A bola fechada demais. Passa por toda a área. Sai pela linha de fundo. É tiro de meta para o Braslândia. Teve um enrosco ali no meio da área. Teve alguma coisa, João Paulo? Não, apenas um, uma disputa física entre né, o João Vitor e o Jefão. João Vitor valorizou ali, pediu pênalti, mas o árbitro Pedro Copati falou: só segue o jogo. 16 minutos, primeiro tempo de jogo, segue tudo igual no Serra do Lago, 0 a 0 Aí o Matheus Damasceno colocando a bola pra frente. Vai subir ali o William, sobe também o Rivas. Subiu junto com o Daniel Guerreiro, conseguiu tocar na bola. Responde o Felipe. Bola cai ali no meio. Aí ajeita o Arthur, chegou bem na marcação ali. O Rodrigo Ferro tocou na bola, sobrou com o Daniel Guerreiro, já abre a jogada de lado. João Carlos viu a passagem do Lincoln, preferiu prender, carregou pro meio. O lançamento é pro William. Chega ali o Rivas, faz o corte. Bola cai com o Felipe. Passe errado. Arthur tenta o lançamento agora para o Wesley Ceifador. A bola passou por ele. Vai ficar tranquilo ali para o Jefão que só protege para a saída do Matheus Damasceno. Fica com a bola, portanto, o goleiro do Braslândia. Sem muita pressa nesse momento. Agora sim recoloca a bola em jogo. Chutão buscando mais uma vez ali o William. Sobe Rivas, faz o corte. Dessa vez a bola sai pela linha lateral. Arremesso favorece o Braslândia. Já chega por ali o Felipe. Aí é uma ali primeiro. E aí sim vai colocar a bola em jogo. Aí a bola para frente. Tentativa da jogada do Brasilândia já recuperou a bola ali. A defesa do Planaltina, João Vitor prende na frente. Vai passando por ele o Matheus, ele tentou o passe pelo meio, era com o Léo Lopes, acabou tirando o Luan. Aí o Lincoln protege, chega o Pedro na marcação. Roubou a bola, Pedro! Olha a chegada do Planaltina! Pela direita avança, o Lincoln insiste, aí o Pedro esticou demais. A bola sai pela linha de fundo é tiro de meta para o Braslândia. É, acabou esticando muito ali o Pedro. É, o campo do Cerro do Lago, né, Antônio? Corre bastante a bola, então os jogadores ainda estão se adaptando. Né? Então é um jogo que a bola fica viva ali o tempo todo, né? Então é preocupante, principalmente para os dois goleiros. Matheus Damasceno. Bola para frente, tirou ali o Tonhão. Bola vai saindo pela linha lateral, a posse de bola do Braslândia. Pessoal perguntando aqui no chat. Cadê o Adonir Guimarães? O Adonir Guimarães, inclusive, foi anunciado o plano de recuperação, né, de reforma do estádio essa semana, em parceria com a administração regional de Planaltina, Secretaria de Esportes, para fazer aí essa reforma no estádio Adonir Guimarães. Olha o lançamento do Braslândia, vai chegando ali pela ponta. Tentativa ali com ferro, para cima da marcação do Tonhão faz o giro, a bola saiu pela linha de fundo o Apto mandou seguir não saiu não volta a bola, o toque pra frente, agora sim subiu a bandeira com o impedimento vamos ver de novo aí o lance, se a gente já vê o um momento ali que sai o goleiro Wagner coloca essa bola pra frente, já tinha parado o lance ali, aí sim, ó essa, essa é bola parecia já ter saído né Antônio, é. antes a jogada ali na verdade era do William né, eu falei aqui do Rodrigo Ferro, mas era o William na jogada por ali. É, saiu mesmo, realmente. Né? Mas depois teve impedimento e a jogada foi interrompida. Aí o Tonhão, tocando a bola de lado com o Sérgio Baiano. Vai carregando a bola. Passa à frente buscando o ceifador. De primeira já achou bem o Pedro. Passou na frente, a tentativa era para o ceifador, mas ele acabou ficando um pouco mais atrás. Lincoln faz o corte. João Carlos coloca a bola na frente de novo ali com o William. Chega por baixo o Sérgio Baiano, faz o corte. Bola tocou por último no jogador do Braslândia, no William. Já cobrado o lateral. Aí Sérgio Baiano. Inverte a jogada buscando ali o Rivas. Tem espaço para avançar. Vai carregando a bola. Já abre ali um pouco à frente o Léo Lopes. Ele prefere o passe pelo meio. Chega no Matheus. Léo Lopes abriu na esquerda. Recebe. Evita a saída pela linha lateral. Ainda Léo Lopes. Chega a marcação forte para cima dele ali do Rodrigo Ferro. Consegue colocar essa bola pela linha lateral. Posso de bola do Planaltina. Vai chegar ali o Rivas. Procura ali a melhor opção de passe, tenta a bola para dentro da área, subiu o Matheus, subiu com ele o Luan. De novo o Luan, sobe, tira, Rodrigo Ferro ficou com a sobra, sai na velocidade ali, chega a marcação em cima dele. Briga o Daniel Guerreiro, tenta carregar a bola para frente, chega o Rivas, coloca pela linha lateral. Umas disputas mais fortes ali atrás, mas o árbitro fez bem ali mandar seguir o jogo. bola vai sobrando com o Tonhão, toca de lado para Sérgio Baiano. Aí o passe para o Matheus. Está na esquerda, vai para cima da marcação do Felipe. Tenta a tabela ali com o João Vitor. O Arthur já passou, a bola era para ele. Chega Luan, faz o corte. Aí a bola voltando para o Rivas. Tentativa ali do domínio. Chega o Felipe, coloca a bola para frente de qualquer jeito, ela sai pela linha lateral. De novo, para recolocar a bola em jogo, chega o Rivas, camisa número 6 da equipe do Planaltina. Briga ali o João Vitor. Teve toque de mão, foi o que indicou ali o Pedro Copati. É, as duas defesas estão muito bem, né, Antônio? Conseguindo ganhar todos os duelos contra os atacantes, tanto a defesa do Brasilândia quanto também a defesa do Planaltina. E agora o Matheus Damasceno, quem tá caído? Goleiro do Grêmio Esportivo Braslândia, caído aí no gramado. Você tá vendo? Jefão já chega ali para ver o que está que acontecendo com seu companheiro. Já entrou também o atendimento médico para o camisa número um do Braslândia. Vamos ver também se é o calor ali, né? É porque não teve nenhuma jogada envolvendo ele, né, Antônio, nos últimos minutos. Então, pode ser algum mal-estar mesmo em relação ao tempo. Lembrando que o jogo começou aqui com 29 graus no estádio Serra do Lago. Calor muito forte, realmente, para a disputa do jogo nesta tarde de domingo aqui em Lusiânia. 22 minutos, vamos chegando a 23, segue tudo igual, 0 a 0. Aumentou mais, Antônio, agora está 33. 33 graus nesse momento. É 33 graus. E o goleiro que joga é todo equipado, né, Antônio? Então fica mais calor ainda ali, né? Com aquelas roupas, mangas longas, né? Então, para amortecer também na queda. Já vai autorizar ali o reinício do jogo, já tomou uma aguinha ali o, o Matheus Damasceno. Então, a bola vai voltar a rolar aqui no Serra do Lago. Luan, coloca a bola na frente, né? entrada na entrada da área, é pro Daniel Guerreiro. Desviou o Tonhão, a bola sobrou, é pro William! para fora! Tentou surpreender ali o William. Uma bola que você espera ali que ele possa até tentar o passe pro meio da área, ele bateu no cantinho, tava nela o Wagner. Mas assustou, o João Paulo Nunes. Assustou, é, o Tonhão acabou ganhando ali no alto, mas a bola sobrou, né, pro William finalizou bem, mas a bola foi na rede ali do lado de fora. Então, Braslândia da sua segunda finalização com perigo na partida. Pressionou ali a saída de bola agora o Braslândia, acabou cometendo a falta em cima do Pedro. Sérgio Baiano, já recoloca em jogo trabalhando ali com Rivas. E o Ápito manda voltar a cobrança. Não tinha autorizado ainda ali o reinício de jogo. Wagner foi ali, cobrou curtinho jogando com o Sérgio Baiano. E o hábito manda voltar de novo. Diz que a bola estava rolando. Agora valeu. Sai jogando o Sérgio Baiano. Bola para frente. Tentativa ali do Léo Lopes. Passou pela marcação. Caiu no gramado. O árbitro diz que não foi nada. Manda seguir o jogo. Chega o Felipe. Chutão para frente. Bola vai ficar tranquila ali para o Wagner. Sobe um pouquinho ali a marcação Braslândia, não deixa espaço para os zagueiros jogarem, então o Wagner prende a bola. Vai tentar o chutão para frente. Bola buscando ali o Matheus, ele toca de cabeça, a bola vai sobrando, o Luan chega para fazer o corte, não quis saber de brincadeira, colocou essa bola pela linha lateral. O Mateu Pilo é filho do treinador Hugo Pilo, assessoria esportiva mandou aqui, JJ Assessoria Esportiva. Aí a bola pra frente, corta Luan. Completa Felipe, dá um chutão pra frente. A bola vai sobrando ali. Pro Sérgio Baiano, desviou, ficou no chão, ficou sentindo. Subiu a bandeira ali, marcando a falta do Daniel Guerreiro na disputa aí por cima com o Sérgio Baiano. É, teve uma trombada quando ele já tava no alto, né? Ali ó. Ele cai de costas, né? É, aí o Daniel Guerreiro foi no corpo quando ele já tava ali no alto e caiu. Você viu as imagens aqui. Na FFDF TV. Mandar um abraço aqui para a Gleisiane, para o Matheus Craque, também para o Rogério, para a Aninha. Muito obrigado a todos pela companhia, pela audiência aqui na FFDF TV. Aí o Wagner. Bola para frente, Léo Lopes, escorou, João Vitor voltou para Léo Lopes, vai riscar de longe, Matheus Damasceno, defesaça do Matheus Damasceno, coloca a bola para fora. Aí o lançamento, brigou ali o Léo Lopes, a bola bateu nas costas, o João Vitor ajeitou, o Léo soltou a bomba e o Matheus Damasceno espalmou, colocou essa bola para escanteio. É, foi uma defesaça, um belo chute do Léo Lopes, a melhor chance do PEC até então, e o Matheus Damasceno trabalhou né, pela primeira vez na partida, um chute que iria ali no ângulo, né, defesaça e um belo chute também do Léo. Vai para cobrança o Rivas, já autorizado, faz o levantamento, bola na área, Matheus Damasceno deu um soco na bola, ela vai voltando para o Planaltina, Juninho, Rivas tá ali do lado, Juninho prendeu, tentou ali o drible para cima de dois jogadores do Braslândia, acabou cometendo a falta. Posse de bola, portanto, da Garça. Vai para a bola ali o João Carlos. Toca para o Rodrigo Ferro. Está pressionado. Dois jogadores ali em volta dele. Já deu o passe errado, já recupera o Planaltina. Volta o jogo até o Rivas. Leva a bola pelo campo de ataque. Tenta a tabela ali com o Matheus. Deu certo, voltou para o Rivas. Tentou o passe mais à frente buscando o João Vitor, a bola foi desviada lateral para o Planaltina. Aí o Rivas encosta ali o Léo Lopes, está por ali também o João Vitor. Ele joga no Léo, devolveu para o Rivas, colocou a bola na área. Matheus Damasceno sai para ficar com ela. Sai jogando a bola ali pela esquerda. Santos. Aí o passe errado ficou curto ali. O Pedro recupera para o Planaltina. Wesley ceifador. Trabalha o jogo com Arthur. Chega o João Carlos na marcação. Arthur insiste, acabou perdendo na sequência. João Carlos ficou com ela. Toca no Lincoln. E aí não teve domínio o Lincoln. A bola sai pela linha lateral de novo do Planaltina. Se organiza ali o PEC. Bola desviada, não chegou no Léo Lopes, mas chega no João Vitor. Tentou fazer ali a parede, a bola escapou. Olha o toque na frente, era pro Matheus. Acabou passando forte demais. Saiu para ficar com ela, Matheus Damasceno. Aí o goleirão já dá o chutão pra frente, buscando ali o Daniel Guerreiro mais uma vez. Sobe com ele, Tonhão, faz o corte. Bola cai ali no meio. Caiu nos pés do Janderson, João Carlos, abre a jogada, a bola é para o William lá na ponta esquerda, vai para cima da marcação do Pedro. Ainda o William, o Lincoln passou, ele tentou o passe e não deu certo, o Pedro recupera para o Planaltina. Tentou um toque ali para sair jogando à frente, acabou não dando certo, 29 minutos, primeiro tempo de jogo. O árbitro Pedro Copate. Faz a pausa ali para a hidratação dos atletas, então, João Paulo Nunes. Momento para sua análise deste primeiro tempo de jogo até aqui. É, Antônio, jogo bem equilibrado, né? bem parelho, né? duas finalizações de cada lado. O Brasil já havia chegado com mais ênfase né? com os chutes do William e do João Carlos. Mas a melhor chance criada do... foi pelo Planaltina, né? o Léo Lopes. Acabou arriscando ali de longa distância, um chute forte no ângulo. E o goleiro Matheus Damasceno teve que se esticar todo para salvar a equipe do Grêmio Esportivo Braslândia. Mas o jogo é bem parelho, né, Antônio? Tem muitas chances criadas. As duas equipes é, usam muito dos lançamentos longos, principalmente o Braslândia, buscando ali o Daniel Guerreiro. E o, o zagueiro Tonhão tem ganhado todos os duelos ali no alto, né? E, então o Brasil tem que tentar outras, outras jogadas né? buscar ali é, buscar ter mais repertório na partida, já a equipe do Panaltina também não está conseguindo ir muito bem o Wesley Ceifado não tem recebido muitas bolas ali no lado direito não tem conseguido né, receber uma bola limpa para tentar fazer uma jogada individual como ele gosta de fazer e os atacantes, João Vitor não é, o João Vitor também não tem recebido a bola. E a melhor chance né, foi do Léo Lopes, né, que conseguiu é, bater de longe e dar a chance de mais perigo na partida. Bom, lá no estádio Horizão, segue Cesp Samambaense. Um Grêmio Valparaíso 2. E no estádio Abadião pelo Campeonato Candango Feminino, Ceilândia 0. Estrelinha também 0. Os placares de momento até aqui, estre... serão de estrelinha, né? Pelo candangão feminino. Começou no mesmo horário deste jogo aqui, às 15h30. Na verdade, um pouquinho mais cedo, né? Porque o jogo aqui deu uma atrasadinha para começar. As duas equipes vão voltando ali para o gramado. O árbitro já pitou, já chamou todo mundo ali para voltar para o jogo. Então já já teremos a bola. Rolando aqui de novo no Serra do Lago. A Mariana Ferreira com a gente, a Sueli também. O pessoal vai chegando, vai mandando aí a sua mensagem. Muito obrigado pela sua companhia, pela sua audiência, pelo carinho. Fica aqui também o pedido, né? Faça a sua inscrição no canal, acompanhe todas as transmissões aqui. Serão dois jogos por rodada do Campeonato Candango da Série B na FFDF TV. E todos os jogos do Campeonato Candango Feminino são transmitidos também pela FFDF TV. Então. Faz a sua inscrição, ativa o sininho, deixa seu like aí na transmissão e, claro, compartilha, manda no grupo da família, manda no grupo dos amigos, pessoal que curte futebol, chama todo mundo para acompanhar. Dirlene também aqui com a gente, assistindo lá de Dom Pedrito, Rio Grande do Sul, maravilha. Família do Janderson está aqui acompanhando com a gente. Bora, já vai voltar a rolar aqui no estádio Serra do Lago. É isso, e estrelinha pelo Canangão Feminino, Antônio. Aos 39 minutos lá, segue 0 a 0. Aí o Lincoln, recoloca a bola em jogo trabalhando com o João Carlos. De novo o Lincoln, passou pela marcação, carrega a bola, o passe pelo meio. Daniel Guerreiro ajeitou, tenta o passe para o William. Bola foi forte demais. Vai buscar ali o William, evita a pela linha lateral. Tentou o passe, o Rivas bloqueou. É lateral para o Braslândia. Toma a distância ali o Felipe. Coloca a bola dentro da área. Rivas é quem faz o desvio. Tira a defesa do Planaltina. De novo, lateral para o Braslândia. Aí o Felipe, mais uma vez, toma a distância. Vai colocar a bola na área de novo. Sobe Rivas, faz o corte mais uma vez. Insiste ali o Braslândia. A bola sobrou, olha o chute do João Carlos. Tentou de primeira, dessa vez não pegou tão bem na bola. Ela sai pela linha de fundo, tiro de meta para o Planaltina. É, ele tentou pegar de peito de pele, né, Antônio? Mas pegou um pouco do lado e tirou a bola da direção do gol. Mas mais uma tentativa do Jeb. Aí, saindo ali o Tonhão estava pressionado pelo Daniel Guerreiro. Toca para o Sérgio Baiano, carrega a bola para o Planaltina. Tem ali a marcação do João Carlos. Ele tenta o lançamento. Bola muito forte. Chega ali direto na área para o Matheus Damasceno. Pediu para o time avançado. Deu um chutão para frente. Faz o corte Tonhão. Bola sai pela linha lateral. Um abraço para o Josafá, lá em Irará, Bahia, também ligado aqui na transmissão. Pessoal do Astronomia Nerd, Kellen também com a gente, Maria Heloísa, muito obrigado a todos. Felipe, coloca a bola na entrada da área, sobe Rivas, faz mais um corte, caiu no pé do Daniel Guerreiro, colocou no chão, tenta o giro, abriu a jogada, chegou no Rodrigo Ferro, tentou o cruzamento, a bola desviada no Rivas, voltou no Rodrigo Ferro, saiu pela linha de fundo. Você está vendo aí de novo, portanto, é tiro de meta para o Planaltina. É, o Brasil não para de forçar essa bola, né, Antônio? Buscando o William, buscando o Daniel Guerreiro, vai tentar vencer no cansaço ali, né, na, na insistência. Porque não está dando certo até o momento, né? O, a defesa do Planaltina tem neutralizado bem, né? Tanto é que as chances do Braslândia foram chances que de sobra, né? Que a bola sobrou e arriscaram o chute ali. O João Carlos e o William. Wagner, chutão para frente, recoloca a bola em jogo. Bola já desviada. Rivas responde. Vai subir ali de novo o Janderson. Né? Teve falta. Alta em cima do jogador do Braslândia. Tá por ali o João Carlos para cobrança. Tentou a cobrança ali. Buscando a ponta esquerda com o Lincoln. O apto manda voltar. Não tinha autorizado o reinício da partida. Então vai ter a cobrança de novo ali o Braslândia. João Carlos já deixou a bola ali. Pede para o Felipe. Recolocar a bola em jogo. Tomou distância ali o Felipe. Aguarda o árbitro autorizar. Já apitou Pedro Copate. Felipe, coloca a bola dentro da área. Subiu a defesa. Teve o desvio ali do Sérgio Baiano. Saiu dando bronca em todo mundo, hein, João Paulo? Colocou é, a bola para escanteio. Porque ele estava com dois jogadores ali, né? Além do Daniel Guerreiro, o Jefão vinha ali atrás na segunda trave, né? Mas foi muito bem ali o Sérgio Baiano, Baiano jogando para escanteio. E o Felipe que vai lá para a cobrança. Lateral direito, camisa número 2, já ajeita por ali. Já autorizou o Pedro Copate. Aí o Felipe faz o levantamento, bola na área, subiu o Wagner. Deu um tapa na bola ali, tirou da área. Vai sobrando no, com o João Carlos. De cabeça ajeitou para o Daniel Guerreiro. Deixou a bola escapar ali um pouquinho. Ainda prende Daniel Guerreiro. Tentou o passe para dentro da área. Foi travado. Rivas. Já assona ali o Matheus. O lançamento agora é para o Léo Lopes. Vai na velocidade. Partindo pela esquerda. Para cima da marcação. Léo Lopes pedalou. Foi para o chão. Queria falta. O árbitro não deu. Chegou limpo ali o Jefão. Segundo o árbitro Pedro Copati. A bola fica com o Brasilândia. É, a gente vê de novo no replay. Na verdade, teve um braço ali do Luan sim, Antônio, Eu achei falta. Mateus carrega a bola, abre de novo com o Léo Lopes. Recebe mais uma vez pela esquerda, olhou pra área. Fez o cruzamento, desil no meio do caminho. A bola sobra com Arthur. Aí o passe pelo meio. João Vitor. Volta o jogo até o Sérgio Baiano. O Pedro tá pedindo lá na direita. Bola para ele. Passou com um drible de corpo. Teve desvio Teve desil do Lincoln, então é lateral para o Planaltina. Lincoln não concordou. Já cobrou ali o Pedro. Chamando o Sérgio Baiano. Devolve a bola com o Pedro. Marcação para cima dele. Afasta a defesa do Brasil. Já tem novo lateral planaltina Bola já cobrada. Buscando ali o Wesley Ceifador. Ajeitou para o Pedro. Prende a bola. Chega a marcação em cima dele. o Wesley apareceu de novo. Ele tentou o drible. Não passou pelo Lincoln. Chega o Santos. Faz o giro, tentou o passe também, foi bloqueado, mas fica com o lateral para o Braslândia. 38 minutos! Tudo igual, 0x0 0 aqui no Serra do Lago. Planaltina e Braslândia. É a primeira rodada do Campeonato Candango da Série B. João Carlos pressionado ali o Lincoln. Bola bate no Wesley ceifador. Sai pela linha de fundo. Tiro de meta que favorece o Braslândia. Olha o Lucas aqui com ele, o Lucas Pierre e o Felipe Heck, estava aqui ontem também acompanhando o Luziano Também estávamos por aqui. Leandro Ribeiro, o Roberto, pai do Léo Lopes também, pessoal da Rede Correios. Qual é o placar? 0x0, zero está zero, aí na tela para você o placar. Matheus, faz o domínio. Tentativa ali do Janderson, chegou com o pé mais alto e acabou fazendo o corte. Estão confirmando 0x0. Estamos aí já com 39 minutos. Sérgio Baiano. Abra a jogada. Busca o Pedro mais uma vez. Ceifador está ali na frente. Bola para ele. Chega a marcação do Lincoln. Faz o desvio lateral para o Planaltina. Aí o Pedro. Aí caminhando ali para frente. O Rápido manda ele voltar. o Lopes apareceu. Tentativa da bola era para ele, fez o corte Lincoln, completa por ali o Janderson. Aí o Pedro tentou dominar, a bola acabou escapando, saiu pela linha lateral. Arremesso para o Braslândia. É, o Panaltino tenta muito pelo lado direito ele também, mas não consegue dar prosseguimento às jogadas. Né? Então tá errando bastante ele pelo lado direito o lateral Pedro. Bola colocada ali para frente buscando o Daniel Guerreiro. Faz o desvio, Sérgio Baiano. Bola, portanto, volta para o Braslândia. Lincoln, de novo ali para o Daniel Guerreiro. Sérgio Baiano faz o corte mais uma vez. Arthur já coloca na frente. É para o Wesley Ceifador. O Wesley pre prendeu ali o jogo. Abre a jogada com Pedro. De novo com Wesley. Aí o Ceifador faz o giro. Tentou carregar para o meio. Apto diz que não foi nada. Manda seguir o lance. Bola vai sobrando com o Tonhão. Toca de lado. Busca ali o Rivas. Matheus tentou ali a devolução, o passe ficou curto e agora a falta do Rivas em cima do Felipe. E vai sair cartão amarelo para o camisa 6 do Planaltina, João Paulo Nunes. É, o Rivas tentou antecipar ali. É, ele que queria receber o passe, já estava avançado, né? Ele que é o terceiro zagueiro, já estava avançado ele então tinha que fazer a falta, tinha que matar a jogada. Fez e agora recebeu o cartão amarelo, uma falta dura ali em cima do Felipe. É, o Planaltina queria uma falta, né, no no lance anterior o hábito não marcou e aí nessa do Rivas acabou levando o cartão amarelo segue o atendimento ali para o camisa número dois o Felipe a gente aproveita para dar uma passadinha aqui nos placares dos jogos que estão em andamento segue o 2 a 1 um para o Greval em cima do CESP Samambaense. E o Estrelinha abriu o placar contra o Ceilândia no candango feminino. Estrelinha 1, um. Ceilândia 0. É, a sirra briga ali, né, Antônio, pela quarta vaga, vaga na semifinal e também no Vaga pelo brasileiro feminino lá 3. Aí o Luan recolocando a bola em jogo, buscando lá na frente o Daniel Guerreiro. Subiu o Sérgio Baiano, fez o corte. Janderson deu um tapa ali pra frente. A bola chega no Léo Lopes. Tá pressionado, tentou o passe ali pelo meio. Bola ficou com o Jefão. Ficou sentindo o Léo Lopes. Antecipa ali o Rivas, faz o corte. Vai pra frente o Planaltina. Rivas tentou colocar de lado, agora a falta foi em cima dele. Não, ele tá dando falta do Rivas. O árbitro parou o jogo ali, marcou a falta do Rivas. No lance, vamos ver de novo. O Rivas antecipa, a bola vai sobrando ali. Ele vem fazendo o domínio. Ares ah, escorregou, caiu ali, escorregou em cima da bola e acabou acertando ali o camisa número 5. O Janderson da equipe do Brasilândia. É, um lance acidental, né? Mas que o Rivas tem que tomar cuidado porque acabou de tomar o cartão amarelo e está pendurado na partida. Olha a bola sobrando ali na entrada da área. Era pro Rodrigo Ferro. Fez o corte, Arthur. Pedro deixou a bola quicar. Ficou de graça pro Lincoln. Protege. Vai para cima da marcação do Pedro. Chega por ali também o Juninho. Insiste o Lincoln. Foi pro chão. Apto manda seguir. Pedro ficou com a sobra. Jogou em cima da marcação. Ficou com o lateral pro Planaltina. A Clara tá querendo aqui um abraço pro Dourado, goleiro do Planaltina. Bola em jogo mais uma vez, teve desvio, Wesley Ceifador para o Léo Lopes, colocou na frente, falta em cima dele. Foi falta ali na chegada do Jefão. Vai para a bola Pedro. 43, vamos chegando a 44, já já sobe a placa com os acréscimos, Sérgio Baiano, de novo com Pedro, chega a marcação, tentativa do passe pelo meio, foi desviada, Daniel Guerreiro, ajeita a bola para o João Carlos, de novo Daniel Guerreiro, vai na velocidade para cima ali da marcação do Sérgio Baiano, buscou ali o William, chegou o Tonhão na marcação, o William prendeu bem, faz o giro de um lado para o outro ainda o William, tenta espaço para o cruzamento, jogou em cima do Tonhão e fica com o lateral para o Braslândia. Vai chegando ali o Lincoln. Também toma distância, mais um que vai colocar essa bola direto na área. Lincoln, buscando ali o Santos. Subiu o Sérgio Baiano. Bola desviada para trás. Foi nas mãos do goleiro Wagner. Wagner fica esperando ali, buscando uma opção de passe e já trabalha com Rivas. Chega o Daniel Guerreiro na marcação. Volta a bola até o Wagner. Aí o William vai pressionar o Wagner. A disputa ali teve o um choque entre os dois. Mas foi por muito pouco que o William não chegou nessa bola, João Paulo Nunes. É, demorou a dar o passe ali o Wagner. Né, deu no limite ali por baixo do William, que depois acabou fazendo a falta. Vamos ver se vai sobrar um cartão amarelo ali. Mas parece que não. Pedro Coparte já autorizou ali a entrada do atendimento médico para o goleiro do Planaltina. Segue ali o atendimento. Já passamos aí de 45 minutos. E já está de pé ali o Wagner, tudo certo com ele. O jogo vai voltar. 5 minutos de acréscimo deu o árbitro. Já chegamos aí a 46. Vamos até. 51 minutos neste primeiro tempo. Olha o Wagner já recolocando a bola em jogo. Buscando o passe ali na ponta. João Vitor prende. Chega a marcação do Felipe. Ainda João Vitor tentou o passe de letra. Faz o corte, Felipe. Rivas. Léo Lopes com o peito. Dominou. Tentou o passe para o João Vitor. Foi nas costas dele. E aí acabou travando o pé ali no chão o João Vitor, viu? Ficou sentindo ali o camisa 9 do Planaltina. Vamos ver o lance de novo. Mas... Teve um pisão no calcanhar, né? Do... Ali atrás, é. Teve um, Isso, do um toquezinho antes ali, na corrida. É, nesse momento ali. Acabou tocando realmente no calcanhar na corrida. Maria Virgínia, mandar um abraço para o Antônio. Ah, muito obrigado, Maria Virgínia. Nossa amiga Maria Virgínia, mandando um abraço também para o JP Nunes. As sente sua falta, JP. Vai trabalhando ali o Braslândia. Prende a bola pelo meio. Abre a jogada com o Felipe. Tentativa da ligação à frente. Era com o William. O Tonhão chegou na marcação. A bola ainda sobra com o Rodrigo Ferro. Tentou passar pela marcação. Desviou ali o Arthur. É lateral que favorece o Braslândia. 47, o jogo vai até 51. Carrega a bola ali. O Janderson, chega Léo Lopes, faz o corte. João Vitor tenta ali a proteção. Volta o Felipe. Toca na bola, coloca pela linha lateral. O arremesso é do Planaltina. Ribas. Aí o João Vitor tenta passar pela marcação do Rodrigo Ferro. Acabou deixando a bola escapar. E o lateral é do Braslândia. Chegando ali o Felipe para recolocar em jogo Buscando ali na frente o William, sobe com ele o Rivas A bola vai sobrando, Daniel Guerreiro subiu com o Tonhão Perde ganha ganho ali, Tonhão tenta colocar para frente, não consegue João Carlos disputou, Sérgio Baiano faz o corte A bola cai nos pés do Lincoln, vai para cima da marcação do Wesley Ceifador Ainda Lincoln, evita a saída pela linha lateral, já olhou para a área, tentou o cruzamento Pegou mal na bola Tiro de meta para o Planaltina ele é um jogador que não é canhoto, né, Antônio? Tá jogando ele pela lateral esquerda, mas não é canhoto o jogo. Olha o lançamento do goleiro pro Matheus. Wesley, ceifador, já vai passando ali pela direita. Matheus abriu, ceifador, olhou pra área, prendeu. Agora sim, tenta o cruzamento, tira a defesa. A bola vai sobrando pro João Vitor. Encosta por ali, já chegou também o Arthur. Volta a bola, João Vitor. Aí o Rivas. Já olhou para a área. Vai tentar o levantamento. Bola na área para o Matheus. Subiu o Luan, fez o corte. A bola caiu nos pés do Pedro. Limpou a jogada. Pedro vai tentar de longe o cruzamento. Luan faz o corte mais uma vez. A bola vai sobrando com o Matheus. Ajeitou para o Juninho. Tira, Luan. Deu um chutão para frente ali o camisa número 3. É impressionante como estão bem as duas defesas, né, Tanto o Tonhão. O Rivas e o Sérgio Baiano contra o Luan e o Jefão, né? Não estão dando oportunidade para os atacantes. Agradecer que o Emerson também, a Rede Correios, a... parabenizando aqui pela transmissão. Muito obrigado a todos. Luan, faz mais um corte, coloca a bola para frente. Toca na bola o Santos. Sérgio Baiano. está pressionado, coloca a bola para frente, deu de graça para o William. Vai tentar o cruzamento, bola na área, Tonhão! Deu um peixinho ali o Tonhão, coloca a bola para fora, escanteio para o Brasilândia. É, Tonho, não lembro do Tonhão perder nenhuma bola no alto, né? Ele tá cortando todas ali muito bem, né? Como eu acabei de falar, nas né? defesas muito bem na partida, evitando que os atacantes tenham chances claras. 50 minutos, tem mais um. Não, o árbitro deu 5 mesmo, né? Então 50. Pode ser o último lance. Olha o Felipe, colocou bola na área, teve desvio da defesa e apita Pedro Copati. Realmente foi o último lance nesse primeiro tempo. Zero para o Planaltina, zero também para o Braslândia. João Paulo Nunes, a sua análise desta primeira etapa. É, Antônio, um jogo equilibrado, as duas equipes buscando né, muitas jogadas, principalmente no alto, mas as defesas muito bem né cortando como eu falei mas as equipes têm que buscar criar mais né, jogos de forma diferente né tá faltando mais repertório mais criatividade para as duas equipes né que porque esse estilo de jogo né de das tanto do planaltino quanto do Jeb, está muito previsível né então jogadas que são fáceis né de premeditar e facilita para que as defesas cortem né tirando o chute ele do Léo Lopes, né, que o Matheus Damasceno fez a defesa, foi a chance de mais perigo da partida. Né? Teve a finalização do William também pelo lado do Brasil, mas não levou tanto perigo assim. né? Então vamos ver se para a segunda etapa vai ter alguma mudança de postura ou alguma mexida. É isso aí! Você está na FFDF TV, o canal oficial da Federação de Futebol do Distrito Federal. Faça sua inscrição no canal, ative o sininho, dê um like na transmissão e, claro, compartilhe o link com todo mundo, porque já já tem as emoções do segundo tempo de Planaltina e Braslândia para você acompanhar aqui com a gente. Até já! Estamos de volta aqui no estádio Serra do Lago, em Lusiana, intervalo de jogo, Planaltina Zero, Braslândia também Zero. Primeira rodada do Campeonato Candango da Série B 2023, valendo duas vagas aí para o acesso à elite do futebol candango para disputar o candangão em 2024. As duas equipes vão voltando agora para gramado e a gente já tá de olho aqui para ver se vai ter alguma alteração. Tanto no. Planalto, quanto no Braslândia? Planalto já tem jogador chegando ali perto do banco, não sei se já para fazer alteração. Braslândia também já vai retornando programado. gramado e a gente fica aqui na expectativa para trazer informação para você, mas. A plaquinha está tá, guardada ali, Eu acho que não teremos alteração, não, neste intervalo de jogo. João Paulo? Eu acho que não, o jogador do Planaltina só foi fazer um tratamento ali nas costas e o Braslândia, me parece que voltou todo mundo mesmo que jogou a primeira etapa. É isso mesmo, os dois times iguais. É, o Arthur que estava ali recebendo um atendimento nas costas, mas está tudo certo, já volta ali para o campo, então vai começar, recomeçar o jogo aqui no Estádio Serra do Lago. Quem vai dar a saída de bola agora é o Planaltina. O ah, Rapto está pedindo uma bola ali. Para o reinício do jogo. Mas... É, agora vão duas. <laughs> é, não tinha nenhuma. Aí os dois goleiros chutarão ao mesmo tempo. Já a gente ali o cronômetro, Pedro Copate vai contando os jogadores ali, ver se está tudo certo para o reinício da partida. Tá vendo aí o estádio agora com metade do campo com sombra, outra metade no sol. Chegou a hora, bola rolando no estádio Serra do Lago para o segundo tempo de Planaltina e Braslândia. 0 a 0 no placar. Já tenta ali o João Vitor, chega o Luan. Faz o corte, a bola vai sobrando com o Matheus. Ele preferiu deixar a bola sair para ficar com o arremesso lateral. Está chegando lá o um Rivas. Para recolocar a bola em jogo. Não toma de muita distância ali o Rivas, não. Encosta o Léo Lopes, encosta por ali também o Arthur, ele prefere a jogada com o João Vitor. Tentou escorar. Quem tocou na bola foi o Luan, colocou essa bola pela linha de fundo é escanteio para o Planaltina. Já já a gente vai atualizando também os demais jogos que estão em andamento pelo campeonato candango da série B, Césped Samambaense e Greval, pelo campeonato candango feminino, Ceilândia de Estrelinha. Vai para a cobrança o Matheus, a cobrança curta ali com o Leo Lopes, devolveu para o Matheus, tenta espaço para o cruzamento, bateu direto! Matheus Damasceno estava ligado, foi buscar essa bola. Já coloca a bola em jogo, buscando ali o William. Chega a marcação junto com ele, a bola vai sobrando com Pedro. Rivas. O Trevela ali meteu essa bola pra frente. Boa jogada do Wesley. Cefazou. Se, se livrou da marcação. Aí o ceifador. Vai pra cima ali do Lincoln. Prendeu a bola. Chega mais um ali. O Santos pra cima dele, ele toca atrás. Arthur. Aí a bola com Pedro. De novo o Arthur. Pedro passou. Ele tentou o passe. Foi bloqueado. Fica com a bola o Braslândia. Sai jogando o Rodrigo Ferro. Tenta o lançamento, boa bola na frente para o William, chega o Sérgio Baiano, faz o corte, não evitou a saída pela linha lateral. É, Antônio, e o CESP São Ambaense deixou tudo igual lá, CESP 2, Greval também 2. Portanto, 2 a 2 no outro jogo. E também teve mais um empate, um empate do Ceilândia com o Estrelinha no Campeonato Candango Feminino. É, os Aí... três jogos de momento empatados. Né? Exatamente. Tentativa ali do Lincoln. A bola bateu na marcação, saiu pela linha lateral. Posse de bola é do Braslândia. Vai o Lincoln de novo para recolocar em jogo. Buscando ali na frente o Daniel Guerreiro. Subiu o Tonhão, fez o corte. Briga Rodrigo Ferro. Melhor para o Lopes. Daniel insistiu ali, tocou na bola. Bateu no Lincoln. A sobra do Pedro. João Vitor. Só escorou para o Wesley ceifador. De novo para o Pedro. A bola foi muito forte ali no passe do Wesley. Acabou saindo pela linha lateral. Posso de bola, portanto, é do Braslândia. Segue tudo igual, 0x0. Aí o Lincoln limpou a jogada ali pra cima do Léo Lopes. Tentou arrancar, bola dividida. Chega Léo Lopes, chegou cometendo falta. Falta ali em cima do Lincoln. Fica caído ali o lateral. Do Braslândia, agora assim se levanta, tudo certo com ele, não vai nem precisar do atendimento. Quem vai para a cobrança é o Jefão. Zagueiro aí do Braslândia. Espera todo o time avançar. E faz o lançamento ali, buscando a entrada da área. É para o Daniel Guerreiro. Dizia o Tonhão, a bola sobrou com o Santos. Daniel Guerreiro dentro da área, pegou o Wagner. Em dois tempos foi buscar a bola o Wagner. O chute do Daniel Guerreiro não saiu tão forte, mas o Wagner teve que se esticar todo ali, quase sobra para o João Carlos. É, chance claríssima ali, a melhor do Brasilândia na partida, né? Sobrou ali para o. Daniel Guerreiro, ele bateu, não conseguiu bater com muita força, né? E o Wagner fez uma grande defesa a primeira dele na partida, né? O jogo começa com o Braslândia quase conseguindo abrir o placar aqui no estádio Serra do Lago. Santos está pressionado. Tenta prender ali a bola Santos. Ela fica no chão, tá valendo tudo e agora sim a falta marcada. A chegada ali do João Vitor. É, acabou chegando pelo alto ali, né, o a Pedro Copac até sinaliza ali, um jogo perigoso. Agora a oportunidade do Panaltina jogar essa bola na área. Léo Lopes já saiu ali da bola, chamou o Matheus para a cobrança. Camisa número 11, quem vai recolocar essa bola em jogo vai fazer o levantamento ali para a área do Braslândia. Preocupação para o Matheus Damasceno. Já autorizado, Matheus colocou a bola na área, segunda trave, tentou o ceifador, a bola foi desviada. É escanteio para o Planaltina. Defesa ali do Braslândia queria a marcação do tiro de meta, mas o Pedro Copate está confirmando ali, indicando apenas escanteio para o Planaltina. E é o Matheus quem vai para a bola de novo. Já autorizado, Matheus. Agora o apito, aptou pediu para ele parar. Vai conversar com os jogadores ali dentro da área. Tá vendo aí o Copate. Chega ali. E vai ter cartão, hein? Parece, Sobrou um cartão ali. Parece que foi para o Jefão, o Antônio. Exatamente, para o camisa número 4. Agora sim vai para cobrança. O Matheus. Apita Copate. Matheus faz o levantamento. Bola muito forte do Matheus. Ela atravessa todo o campo, sai pela linha lateral do outro lado. Portanto, cartão amarelo para Jefão. Camisa número 4 do Braslândia na jogada anterior ali. Momento que teremos substituição. Vai sair o Santos no Braslândia. Camisa número 13. E vai entrar o camisa número 17, que é o Jonathan. Então sai 13 Santos, entra 17 Jonathan no Braslândia e já vai preparando duas alterações. O Planaltina também já já tem novidades. Aí o Lincoln coloca a bola em jogo, bate-rebate, a bola cai com o Wesley Ceifador, tenta o domínio. Fica o pé de ganho ali junto com o Lincoln. Bola tocando por último no jogador do Braslândia. Arremesso lateral do Planaltina. Pedro. Léo Lopes. Devolve a bola para o Pedro. Já vem o corte ali da defesa do Braslândia. Briga ali, o Sérgio Baiano. Bola acabou saindo. Posse de bola do Braslândia. É, Antônio, o Jonathan que entrou foi titular na, na boa campanha da equipe no Candango Sub-20. Entra para tentar dar mais força ali no meio de campo do JEB. Lincoln. Já tentou a jogada ali pelo meio, com o João Carlos, acabou perdendo. Wesley, ceifador, foi travado. Tentou o passe à frente e foi bloqueado. Lateral para o Planaltina. Pedro, coloca ali para o João Vitor na entrada da área, tentou o domínio, a bola vai escapando. Não evitou a saída pela linha de fundo, é tiro de meta que favorece o Brasilândia. E vem mudança tripla no Planaltina, Antônio. Então vamos lá, vai entrar. O 14 Alê, o 22 Arley. E o 18, Ícaro. Então serão três novidades no Planaltina, mas depois, ficou para depois a mudança. Já coloca a bola em jogo o Braslândia, lançamento ali para o Rodrigo Ferro. Sobe com o Rivas, faz o corte, a bola cai com o Arthur. Tenta o passe de novo com Rivas. Foi cortado ali no meio do caminho, briga pela bola o Braslândia, falta marcada em cima do Rodrigo Ferro. E agora sim vamos para as alterações. Sai o Léo Lopes com a camisa número 10, e entra o 18, Ícaro. Sai Léo Lopes, entra Ícaro. Primeira alteração aí, portanto, no Planaltina. Segunda alteração, vai subir a plaquinha ali para a gente agora. Vai sair o camisa número 21, Pedro. E entra o camisa número 22, Yarley. E vai entrar também o camisa número 14, o Alê. Para a saída do número 3, Arthur. E a bola já cobrada pelo Braslândia na área, Wagner saiu de um soco na bola. Chega ali para recuperar a bola já o Planaltina acabou perdendo na sequência para o William. Tenta levar para a linha de fundo, vem o corte por baixo. Bola sai pela linha de fundo, é escanteio para o Braslândia. Tá vendo aí? Confirmação das alterações do Planaltina na sua tela. É para cobrança o Felipe, atravessou todo o campo ali, o lateral direito para cobrar o escanteio aí Felipe aguarda ali a autorização do árbitro Pedro Copate já apitou aí preferiu ajeitar a bola de novo o Felipe agora sim vai para a cobrança Felipe, coloca a bola na área, tira a defesa Tocou na bola ali o Yarley. Matheus. Já busca ali a participação do Juninho. Tenta o lançamento. A bola pelo meio era buscando o Wesley Ceifador. Rodrigo Ferro fez o corte. Completa por ali o Jonathan. Rivas. Toca na bola. João Carlos subiu de cabeça. Ficou sentindo ali o jogador do Planaltina. Um choque de cabeça aí. E pareceu na bola ali o Alê. É exatamente. Ele subiu. né Acabou chegando atrasado o João Carlos e acertou ali. A cabeça do Ale que já vai se levantando. Felizmente, tudo bem com o Ale. Vai seguir aí para o jogo. Aproveitar para mandar abraços aqui para o Marcelo Alves, para o Daniel, para a Maria Eduarda, o Orlando Francisco, o Carlos Gabriel, todo mundo acompanhando com a gente a transmissão aqui na FFDF-TV. Sérgio Baiano colocou a bola na frente, Wesley ceifador, de primeira bola para o Yarley, limpou a jogada, o Wesley ceifador, bateu para fora, fizeram a tabelinha ali, o Yarley, Yarley ceifador, o Yarley deu essa bola e o Wesley ajeitou, mas na hora de finalizar não pegou tão bem na bola. É, a primeira jogada ali do Yarley foi muito bem, né? ameaçou o chute, conseguiu dar o passe para o Wesley Ceifador, uma chance que o Wesley Ceifador não teve né, durante toda a partida, uma chance clara, liberdade para finalizar ali na entrada da área. Chutão para frente do Matheus Damasceno, faz o corte Rivas, toca ali do Planaltina, fica o pé de ganho ali pelo meio, chegou ali o Janderson, coloca a bola no chão, tenta sair jogando o William. foi bloqueado ali pelo Wesley Ceifador. Mais um corte ali do Sérgio Baiano. Coloca a bola pela linha lateral. Já colocou a bola em jogo o Lincoln. Recebeu de volta. Tentou devolver para o João Carlos. isso o corte em Arley. De novo o Lincoln. Tomou distância ali. E agora sim coloca a bola na entrada da área. Desvio de cabeça do Rodrigo Ferro. Só escorou ali com o peito... O camisa número 4, Tonhão, para a chegada do goleiro Wagner, que recoloca a bola em jogo, buscando ali na frente a participação do Ícaro. Ele tenta desviar de cabeça, a bola sobra no meio. Ainda Ícaro, protegeu bem, fica com ela. Inverte a jogada buscando ali o Matheus. Vai para cima da marcação do Felipe. Matheus carregou essa bola para o meio, tentou a inversão. Rodrigo Ferro chegou, fez o corte, a bola volta para o Matheus. Rivas já faz o passe à frente, encostou por ali o Juninho. Passe bloqueado pelo ferro mais uma vez, mas ela volta para o Juninho, só protege para ficar com o lateral. Aí o Ribas coloca a bola na entrada da área. João Vitor fez o domínio, chega a marcação, faz o corte. Luan, bola vai sobrando ali com o Yarley, coloca na frente. Ícaro busca ali a participação do Wesley, ceifador. Acabou tendo um desvio ali do William, que ajudou na marcação, mas na sequência não conseguiu evitar a saída pela linha lateral. Posse de bola, portanto, é do Planaltina. Aí o Yarley. Yarley. coloca a bola para dentro da área. Ícaro tentou a jogada. Janderson coloca pela linha de fundo. É escanteio para o Planaltina. Vai chegando ali o Rivas. Ajeita a bola para fazer a cobrança do escanteio. Preocupação ali para o goleiro Matheus Damasceno. Já sinalizou a jogada do Rivas. Autorizada a cobrança. Rivas, cobrança curta. E a bola muito mal devolvida ali. Perde a chance o Planaltina. Tem um lateral ali para cobrar o Braslândia. Lincoln já vai chegando ali para repor a bola em jogo. Costou ali, João Carlos. Coloca para frente. Tentou subir ali. O Iarley levou a melhor equipe do Planaltina. Bola sobrou com o Sérgio Baiano. Aí a é tentativa do Ale. Ceifador de novo pro Ale. Chega ali na cobertura. Para fazer o corte do Jefão. É lateral pro Planaltina no campo de ataque. Vai chegar ali, Yarley. Toma distância ali, o Iarley. Encostou a lei ele prefere a jogada para dentro da área. Tentou o Ícaro. Tira a defesa. Tenta completar ali o William. Conseguiu colocar essa bola pela linha lateral. É novo arremesso que favorece o Planaltina. Vamos chegando aí a 15 minutos. Segundo tempo de jogo, segue tudo igual, segue 0x0. Zero zero. Antônio, tivemos virada do Césped Samambaense para cima do Greval. Olha a bola para dentro da área. O Wesley ceifador. Teve toque de mão ali na tentativa do domínio. Portanto, cesp Samambaense 3. Greval 2. É jogo que já está chegando ao fim, né? E tem a bola para cobrar aqui no campo de defesa. O Braslândia. Vai para a bola o Matheus Damasceno. Recolocando ali a bola em jogo, a bola foi direto pela linha lateral. O passo de bola, portanto, é do Planaltina. Aí o Yarley. Buscando ali o Ícaro, tem corte do Jefão. Bola volta na defesa, o desvio do Juninho. A bola acabou saindo pela linha lateral, não deu para o Yarley. Você que está com a gente, compartilha o link da nossa transmissão, manda no grupo dos amigos, da família, chama todo mundo. E aí chegou o Sérgio Baiano, chegou atrasado, acabou acertando ali o adversário e vai ter cartão amarelo para ele. Que acertou o Rodrigo Ferro na disputa. Você está vendo aí de novo o lance. Rodrigo Ferro chega, toca na bola. Sérgio Baiano já vinha ali na ação, né? Tentou tirar o pé ainda, mas acabou acertando o adversário. O Cartão amarelo está na mão ali do Pedro Copate para mostrar para o Sérgio Baiano. Ele acabou se lesionando também no lance, né? Que foi a entrada, os dois vieram de uma vez, mas acabou errando tempo de bola ali o Sérgio Baiano, mais um jogador da defesa do Planaltina amarelado. E o Rodrigo Ferro já se levantou, inclusive, quem levou a pior realmente foi o Sérgio Baiano, que segue aí recebendo o atendimento, o atleta do Planaltina Esporte Clube. Já se levantou também o Sérgio Baiano, teve que deixar ali o gramado, levou o cartão amarelo. Mas... Tem que ficar do lado de fora do campo porque recebeu o atendimento. Foi o que indicou ali para ele, inclusive, o Pedro Copate. Grande chance agora para o Brasil de colocar essa bola na área. Quem está na bola é o Lincoln. Preocupação agora é para o goleiro Wagner. Vai autorizar Pedro Copate. Ele olha ali para os jogadores dentro da área, apita, autoriza a cobrança. Vai para a bola o Lincoln. Já faz o levantamento, o desvio da defesa. A bola vai sobrando ali no meio. Vai chegar o Matheus, chega antes dele o William. Mas a bola sobra nos pés do João Vitor. Tentou puxar o contra-ataque para o Planaltina, mas o William bloqueou bem. A bola sai pela linha lateral. É finalizado o jogo entre Césped Samambaense e Greval. Antônio, 3x2 para o César, então, São Samambaense. Então soma os três pontos né, e briga ali pela vaga na liderança. Vitória, portanto, do Céspede Samambaense para cima do Greval. Esse aqui é o último jogo com bola rolando na primeira rodada do Campeonato Candango Série B. Bola rolando também para Ceilândia e Estrelinha no Campeonato Candango Feminino. Lá segue um a um. Felipe, recoloca a bola em jogo buscando o Rodrigo Ferro. Faz o corte, o Rivas. Bate-rebate ali no meio. Daniel Guerreiro brigou. Melhor para o Tonhão, duas vezes. Agora briga ali por baixo. Vai sobrando com o Planaltina, tá valendo tudo até que o árbitro para ali, pegando uma falta do Daniel Guerreiro. Aí o Rivas tentando o lançamento, bola na entrada da área, é pro ceifador, tentou o desvio. Bola saiu fraquinha ali. O árbitro tá dando tiro de meta. É, vamos o ver. ceifador pede o toque ali no Lincoln? Teve um toque no Lincoln mesmo, teve um leve desvio ali que até tirou a trajetória da bola aqui em direção ao gol. É, eu fiquei com impressão, até porque o Matheus Damasceno correu para tentar evitar a saída. É. Mas o Apto marcou apenas tiro de meta para o Braslândia. Aí o Matheus Damasceno, recolocando a bola em jogo. Sobe, faz o corte Tonhão. Briga pela bola ali no meio, vai sobrar com o Braslândia. Volta ali o Wesley Ceifador, toma a frente, recupera o Planaltina. Coloca a bola na frente, Arley, ajeita Icaro, para o Alê, coloca a bola no meio, era para o Matheus, passou muito alta. Então recupera o Braslândia, mas perde na sequência, Sérgio Baiano, colocou essa bola para frente, vai brigar João Vitor. Foi de cabeça ali ele e o Luan, quem tira é o Janderson. Alê, coloca a bola na frente, vai sair Matheus Damasceno, fica com ela, tranquiliza ali o goleiro do Braslândia. Vamos chegando a 20 minutos, segundo tempo de jogo, tudo igual, 0 a 0 William tentou ali o domínio, briga pela bola, ele o Alê. A bola sobra com o João Carlos, limpou a jogada, sofreu a falta. O hábito deu vantagem. Mandou seguir ali, como não teve vantagem, o William. Acabou não tendo domínio. O árbitro volta e marca a falta anterior para cima do João Carlos. Posse de bola, portanto, do Braslante no campo de ataque. O André Roberto aqui com a gente, participando, Jefferson Pereira, Miranda. Muito obrigado a todos vocês que acompanham, que trazem aqui sua audiência, sua companhia, seu carinho, nesta tarde de domingo aqui na transmissão da FFDFTV. TV. Tem cobrança para o Braslândia ali com o Jefão. Já vai deixando a bola ali o Jefão. É, bola quase no meio de campo e vão tentar jogar na área, né, Antônio? E já vai o levantamento, a bola do João Carlos, para dentro da área, subiu o Wagner, tocou na bola, ela saiu da área, vai sobrando para o Felipe, tenta colocar de novo para o Daniel Guerreiro! Em cima da linha, salvou a lei! O passe para dentro da área do Felipe. A bola sobrou para o Daniel Guerreiro. Ele só tentou o um toque por cima de primeira. Se não é o Alê ali em cima da linha. Tinha saído o gol do Brasilândia, é escanteio para a Garça. É, muito bem ali o Alê, né? Tirou em cima da linha. Agora cai ali o goleiro Wagner. Parece estar tá sentindo o pé ali, botando a mão no pé ele já estava vendido na jogada, né? O goleiro Wagner muito bem o Ale conseguiu salvar ali Planaltina. Ótima chance do Braslândia, que chega a sua segunda chance clara, a segunda nos pés do Daniel Guerreiro, né? É um atacante com muita presença de área que precisa de apenas um toque para levar a perigo a gente. É, viu bem a jogada ali do Daniel Guerreiro tentando esse toque por cobertura para cima do goleiro Wagner. E aí o Ale chegou na hora salvando o Planaltina. A gente vai ver de novo aí o replay, né? Antônio, a saída do goleiro Wagner, deve ter se machucado ali uma bola é, mascada ali pelo Felipe né? e o Daniel muito bem, e o Ale melhor ainda, né? e vibrou como se fosse um gol E vai para a cobrança do escanteio Braslândia, Lincoln na bola já autorizado, fez o levantamento segunda trave, Wagner deu um tapa na bola mais uma vez, agora afasta a defesa do Planaltina Tenta responder ali o Rodrigo Ferro. Vai subir o Jonathan. Ele e o Ícaro. Falta do Ícaro no Jonathan. Posse de bola, portanto, do Braslândia. A bola vai ficando ali para o Jefão. Camisa número 4. Vai recolocar em jogo pelo Braslândia. Tá vendo o chutão, bola na entrada da área para o Daniel Guerreiro. Ele sobe, escora, tira a defesa ali com o Tonhão. Já vira lançamento pro Ícaro. Sobe o Luan com ele. Falta marcada. Falta na chegada do Luan para cima do Ícaro. Agora a chance pro Planaltina colocar a bola na área. O próprio Ícaro já ajeita ali a bola. Chega também o Matheus. Os dois ali para a cobrança. Árbitro Pedro Copate já indica ali a distância para a barreira. Já se posiciona por ali o Jonathan. Vai chegar também o camisa número 11, William. E a preocupação agora é para o Matheus Damasceno. Ajeitou ali, tomou distância. O Ícaro, os dois com a perna esquerda. Autorizado. Passou o Matheus, o Ícaro é quem faz o levantamento, bola na área, o toque pra fora. Tava sozinho ali o João Vitor, mas não conseguiu se posicionar direito ali para fazer o desvio na direção do gol. É, ele conseguiu sair da marcação, mas estava correndo né para trás, não teve, não conseguiu firmar ali para fazer a cabeçada, mas uma boa chegada promissora ali do Planaltina. Marcendo, colocando a bola pra frente mais uma vez. Vai ficar de graça ali pro Yarley. Já tenta o passo à frente. Ícaro faz o domínio. Carrega a bola. Chega na marcação, Lincoln. Ainda Icaro colocou a bola para dentro da área. Luan faz o desvio. A bola volta com Wesley ceifador. Encostou por ali o Ale. Bola pra ele. Chegou na linha de fundo. Ale tentou o cruzamento. Foi bloqueado pelo Janderson. É escanteio para o Planaltina. 25 minutos. Segundo tempo de jogo. Planaltina zero. Braslândia também zero. Chega ali o Rivas. Tem atrás o Yarley. Para cobrança curta. Rivas, coloca a bola na área. Segunda trave. O toque de cabeça. Pra fora! Para fora o desvio Do Tonhão. Tava sozinho ali na segunda trave, mas acabou saindo pela linha de fundo. A gente está vendo de novo o lance. Olha, ele sobe sozinho ali na segunda trave. Chega com um perigo para a É, novamente o Brasante deixa o segundo pau livre ali. E apareceu muito bem o Tonhão, mas não conseguiu botar a bola em direção ao gol. Mas mais uma chegada em bola parada do PEC. Toque ali do João Carlos. Daniel Guerreiro. Escola a bola ali para a chegada do William. Ele contra o Yarley. William, prende o jogo, chega o Yarley por baixo. Conseguiu tocar na bola, depois jogou em cima da marcação do William. É lateral para o Planaltina, no campo de defesa. Ribamar com a gente, Ricardo Magalhães, Lucas Santos, muito obrigado a todos. Colocando a bola para frente ali o Sérgio Baiano. João Vitor escorou, carrega a bola para a ponta direita. O Ícaro passou pelo meio, tem atrás o Wesley Ceifador. Ainda prende João Vitor. Tá sozinho por ali. O uh, toque de calcanhar pro ceifador, pro meio da área. A bola vai passando. Gol! É do Planaltina Bate mais sorte, emoção na torcida do Galo! Juninho! O lindo toque de calcanhar do João Vitor para o ceifador. A bola foi atravessando a área, sobrou para o Juninho que soltou a bomba. Agora no Serra do Lago, Planaltina 1, um, Brasilândia 0. João Paulo Nunes. É linda a jogada, né, Antônio? Do João Vitor ali, um toque de calcanhar que tirou três jogadores da jogada, né? O passe diferencial que eu falava, né? O repertório, o improviso faz a diferença. E dessa vez o Planaltina conseguiu. E ali foi feliz na finalização. O camisa número 5, Juninho, né? Do Planaltina. E tem falta ali para cobrar no campo de defesa o Planaltina. Na verdade, um impedimento ali marcado. E já tá valendo. Sérgio Baiano. Wesley o Tapa de primeira ali pro Yarley. Bola não saiu. Legal. sair pela linha lateral. Lincoln já cobrou rapidinho. Limpa bem a jogada ali o Jefão. Chega o Wesley Cefador, ele tenta o lançamento para o William no meio do caminho o Yarley faz o corte. Abre a jogada para o Matheus. A bola foi muito forte, vai saindo do outro lado do campo pela linha lateral. 1 um a 0, Planaltina na frente, gol marcado por Juninho. É, o Planaltina já vinha com duas chegadas, né, Antônio? Em bola parada. Depois conseguiu construir essa linda jogada e abriu o placar aqui no estádio Serra do Lago. Planaltina 1 a 0 vai e vem de novo. Olha o chute de longe, a bola passa por cima, tirou de meta para o Braslândia. Tentativa ali do Matheus. Era o único jogo que ia chegando aí num 0x0 0 nessa rodada. Agora, nenhum jogo sem gols nessa rodada, primeira rodada do Campeonato Candango da Série B. Briga ali, o Planaltina, tira o Braslândia, João Carlos, Rodrigo Ferro. Tapa de primeira ali pro Daniel Guerreiro. Chega a marcação do Tonhão. A bola ainda sobra com o Braslândia. Tentativa do passe à frente é pro Daniel Guerreiro. No meio do caminho, Tonhão faz o corte. Bola sobra com Wesley Ceifador. Carrega a bola pelo meio. João Vitor encostou. Bola pra ele. Vai tentar o chute! Pra fora! Tentou no cantinho ali o João Vitor. Bola vai pra fora. É tiro de meta que favorece o Braslândia. E é. tem jogador caído. Tonhão tá caído ali no gramado. Vai receber atendimento médico. É, o Tonhão caiu ali, parece que tá com a mão na perna, parece que tá sentindo muita dor ali na região do joelho, né, Antônio? E o João Vitor se animou na partida, né, Antônio? Após o lance, né, ele que não fez um bom primeiro tempo, foi bem marcado ali pela defesa do Braslândia, mas nessa segunda etapa ele já cabeceou por cima do gol e agora vai, parece que vai ter mudança ali no Braslândia, já tira o colete ali um jogador. Mas o Planaltina, nesse momento, muito melhor, né? após fazer o gol, está animado e quase foi em busca de ampliar o placar. Vamos ver quem vem ali na equipe do Jeb. Então, já já tem alteração no Braslândia. Vai saindo na maca ali o Tonhão. Vamos ver se dá também para o zagueiro do Planaltina seguir na partida. Lembrando que o Planaltina já fez três alterações. O Braslândia, por enquanto, apenas uma. Vem mais uma também no, pelo lado do, do Jeb. Então, mais duas, né? É, vem o Balau e o camisa número 16, ali, o Matheus Souza. Então já já, Balau e Matheus Souza. Mas primeiro o Matheus da já recoloca ali a bola em jogo. Faz o corte ali, o Rivas. Matheus tenta tocar na bola, não consegue, a bola vai sobrando com o Felipe. Tenta colocar a bola para frente, ela sai pela linha lateral. Então teremos agora as duas alterações do Braslândia no momento que o Tonhão também pede para voltar para o jogo. Bom, vai sair o Janderson com a camisa número 5 no Braslândia. E entra o camisa número 9, Balau. E a outra alteração é o Matheus Souza com a camisa número 16, entrando no lugar do camisa 612, a camisa 6. Lincoln. Então saem Lincoln e Janderson, entram Matheus Souza e Balau. As duas alterações já confirmadas na tela aí para você aqui na transmissão da FFDF TV. É, vai para cima. O técnico Gabriel Duarte tirou um volante e botou um atacante, né? Então vai pro tudo ou nada mesmo, vai em busca de pelo menos empatar o jogo aqui no Serra do Lago Briga pela bola ali na frente. Ela sobra com o Tentativa ali do João Vitor. Tira a bola. Primeiro o Rodrigo Ferro, depois o Luan E ó, mais uma virada, hein O Celândia virou pra cima do Estrelinha, 2 a 1 um, Pro Gato Preto, pelo Candangão Feminino Olha a bola tocada pra trás Ceifador! Matheus Damasceno! Faz a defesa, salva o Braslândia, Matheus Damasceno Recupera a bola pra Nautina, Juninho Bem por baixo ali, o Luan faz o corte Tenta ser jogando Balau, na verdade, não foi o Luan, não. Aí o ceifador joga a bola em cima do Balau. Ela sai pela linha lateral. Bela jogada ali pela esquerda. Você está vendo o Ícaro? Toca pra trás. E o ceifador chegou batendo ali bem demais na leitura da jogada. O Matheus Amaceno para fazer a defesa. E Arley, De novo tentando ali com o Ícaro. Tira Balau. Tenta sair o Braslândia mais uma vez. Briga pela bola ali, o Planotina. Balau, coloca no chão. Chega o ceifador. O toque ali pra frente. De graça para a defesa do Planotina Aí o Sérgio Baiano tentou colocar para frente, acabou errando ali o passe e saiu pela linha lateral. Ricardo Magalhães perguntando aqui o placar de Sobradinho e Canaã. Foi 1 a 0 para o Canaã. Aí pra bola agora o Matheus Souza. Coloca ali na entrada da área, o desvio de cabeça. O passe de calcanhar para o Daniel Guerreiro. A bola tocada ali pelo alto. Sobrou tranquila para o Wagner fazer a defesa. De novo a bola aí para você, teve o desvio. E aí o lindo toque de calcanhar do William. A bola desviada depois, sobrou para o Wagner tranquilo. Já colocou a bola para frente, vai direto ali nas mãos do Matheus Damasceno. Sobe ali o Rivas. Briga pela bola. O toque do Juninho. Bola vai sobrando com o Matheus. Toque de calcanhar para o João Vitor. Matheus de novo. Olha o Planaltina chegando. O lançamento é para o Ícaro. Chega a defesa, faz o corte de Jefão. Mas a bola volta para o Planaltina. Wesley Ceifador. Toca com o Yarley. Já faz o passe à frente pelo meio. O Ícaro. O Ale passou por ali. Ele toca no Wesley Ceifador. Vai carregando a bola. Chama o Matheus para o jogo. Prende a partida. Virou. Tentou o cruzamento. Bola na segunda trave. É para o João Vitor. E já subiu a bandeira pegando o impedimento no ataque do Planaltina. É, ele tava, tinha dado um passo mesmo à frente né? e estava em posição de impedimento, João Vitor. O jogo nessa segunda etapa muito melhor do que na primeira etapa, né, As duas equipes buscando bastante. O Apolo com a gente, Monacita, o Alessandro também, muito obrigado a todos pela companhia e pela audiência. Aí Matheus Damasceno, bola para frente, vai subir o Daniel Guerreiro, acabou deixando a bola passar, foi no corpo ali do Rivas e cometeu a falta. Vamos chegando a 35 minutos, segundo tempo de jogo. O Planaltina vai vencendo 1 a 0. Gol marcado por Juninho aos 26 dessa segunda etapa. Aí o Wagner, ajeitou a bola ali, vai recolocar em jogo. Ameaça dar o um chutão para frente ali o Wagner, mas vai sair curtinho. Jogando ali com o Sérgio Baiano. Aí o passe para o Ícaro, faz o domínio. Gira. Tenta inversão da jogada para o Matheus, no meio do caminho o Felipe faz o corte. Rodrigo Ferro, limpa bem a jogada para cima da marcação, tentou o passe à frente, deu certo ali com o Balão lançamento do João Carlos, é para o Daniel Guerreiro, vai subir a bandeira porque ele estava na frente. Impedimento no ataque do Braslândia. É, impedimento muito bem marcado, estava mesmo à frente ali o Daniel Guerreiro, né? Vamos ver que o... Braslândia ainda tem mais duas alterações a fazer, né? Tanto o Braslândia quanto o Planaltina, mas o Braslândia atrás do placar pode pensar em opções ainda para tentar mexer. E a equipe tem apenas as dois reservas além do goleiro, né, Antônio, para entrar. Aí o Sérgio Baiano. Vai carregando a bola, tenta o lançamento agora inversão da jogada, buscando na ponta esquerda o Matheus. A bola chega para ele, chega também a marcação do Felipe. Matheus consegue o domínio tá apertado ali pela marcação, consegue se livrar. Faz o toque atrás. Ficou sentindo ali falta marcada. Falta em cima do Matheus. Chegou firme ali o Felipe. Momento: ele vai colocar a bola para frente. E o Felipe chega por baixo ali. Tocando o jogador do Planaltina, que tem mais uma chance de colocar essa bola na área. É, poderia até ter dado um cartão amarelo ali, né? uma falta sem bola, que o jogador já tinha dado o passo, uma né? falta mais dura, dando um rapa ali, mas preferiu ficar apenas na advertência. O próprio Matheus na bola, já saiu dali o Ícaro. Vai perigo para a área do Braslândia, preocupado ali o Matheus Amaceno. Um jogador só ali na barreira, só o Jonathan. E vai ter alteração no Brasândia. Vamos ver se antes da cobrança da falta. Ficou para depois. Vai autorizar a cobrança o árbitro. Já apitou. Matheus na bola. Apitou de novo. Vem a bola por baixo. João Carlos faz o corte. Afasta. E o Matheus vai ficar com a sobra. Chega ali antes do balau. Protegeu para ficar com o lateral. E agora sim teremos mais uma alteração. Vai sair o camisa número 11, William. E entra o camisa número 18, Gabriel 22. É, vai tentar dar fôlego novo ali, o técnico Gabriel Duarte. Vai é, reforçar. E a equipe ainda tem mais uma alteração, né? O Shaolin ainda está no banco de reservas e pode entrar em campo. Ribas, buscando ali na entrada da área o Ícaro. Tentou a jogada. Perde galho no meio, falta marcada, falta de ataque. O jogador do Planaltina fica reclamando de dor ali, mas foi marcada a falta de ataque pelo árbitro Pedro Copate, que nesse momento autoriza a entrada do atendimento para o jogador do Planaltina. É, ele fez a falta, mas depois o jogador do Braslândia acabou tendo um choque ali com ele, mas agora ele já está recebendo o atendimento ali. 38 minutos, segundo tempo de jogo. O Planaltina vai vencendo na estreia, 1 a 0 para cima do Braslândia. 2 a 1 o Ceilândia vai vencendo o Estrelinha pelo Campeonato Candango Feminino. Esse jogo perto do final, começou um pouquinho antes aqui da bola rolar no estádio Serra do Lago. E vamos passar aqui os jogos dessa primeira rodada também, do Campeonato Candango Série B. Legião venceu o Botafogo Fora de Casa 5x0. Empate aqui no Serra do Lago entre Luziânia e Ceilandense. E vitória do Riacho City também como visitante para cima da RUC 2x0. Esses três jogos ontem. Hoje já tivemos a vitória do Canaã por 1x0 para cima do Sobradinho. César, Samambaense virou para cima do Grêmio Valparaíso, 3x2. E aqui o Planotina vai vencendo por 1x0 o Grêmio Braslândia. João Carlos. Toca a bola girada ali pro Luan. Vai tentar o lançamento, a bola na ponta direita. Sai do gol ali o Wagner. O Rivas tenta proteger, a bola fica com o Daniel Guerreiro. Ajeitou atrás para o Felipe. Tocou a bola na tentativa do Balau. Balau prende. Felipe passou passe errado. Juninho interceptou. Já aciona ali no contra-ataque. O João Vitor faz o giro de um lado para o outro. Tenta achar alguém livre. Não consegue, o João Vitor. A bola volta para ele. Tem o Matheus logo à frente. Já recebeu, ficou sentindo o João Vitor. O hábito mandou seguir. Deu vantagem. João Vitor arrancou e a falta em cima dele. Falta cometida ali pelo Matheus Souza. E vai ter cartão. Cartão amarelo pro Felipe. Pela falta ela traz, E agora ele chama o Matheus Souza. Vai ter cartão amarelo pela falta na frente. Então Felipe e Matheus Souza amarelados agora no Braslândia. É certinho, o Antônio. Fez certinho o árbitro Pedro Copati. Deu a vantagem. É, uma falta dura ali que o Felipe havia feito em cima do João Vitor para tentar matar a jogada. E depois né, o Matheus Souza, é, o jogador que em direção ao gol. Ele fez a falta, então muito bem marcado. O Rivas já está ali com a bola. Também pega agora o Ícaro. Vamos ver qual dos dois que vai para a cobrança. Vai saindo ali o Rivas. Está por ali também o Matheus. Rivas já saiu. Falta frontal. Pode levar muito perigo para o gol do Matheus da Maceno. 41 minutos, vamos chegando. Aí é, vem mais uma mudança aí no, pelo time do Panaltino. O 17 Luquinhas já está ali na beira do campo. Se prepara ali o Ícaro. tá na bola também o Tonhão. Rivas tinha saído, mas já voltou. Está por ali também. São quatro jogadores do Braslândia na barreira. Preocupação para o Matheus Damasceno. Autoriza Pedro Copate. Vai para a bola o Ícaro. Bateu para fora. É tiro de meta para o Braslândia. Aí o Matheus, na né, camisa número 11, para a entrada do 17, Luquinhas. Então, alteração no Planaltina, o Luquinhas com a 17 em campo, no lugar do número 11, Matheus. 42 minutos, ó, fim de jogo lá no Abadião, vitória do Ceilândia, 2x1 para cima do Estrelinha. Esse jogo pelo Campeonato Candango Feminino. Colocou a bola para frente ali o Jefão. Tirou a defesa com o Alê. A bola volta para o Braslândia. Aí o Matheus Souza pede para o time avançar. tentou o passe à frente. Tentou o domínio ali o Rodrigo Ferro. Ele fez o toque. O Balau não conseguiu chegar na bola lateral para o Planaltina. Yarley. Desvio ali. Do Luquinhas, tira a defesa. Novo lateral para o Planaltina. Vai tentando se manter ali no campo de ataque e vai mantendo o resultado. Yarley, buscando ali o Aleia, a bola passou por ele, chega no Ícaro, tenta o domínio. O Aleia passou, o Ícaro prende. São dois jogadores ali na marcação, ainda Ícaro, falta marcada. Falta que favorece o Planaltina. Mais uma chance para colocar a bola na área. O Matheus Souza está reclamando ali. Diz que sobrou um cotovelo na disputa. Mas o árbitro pegou a falta dele para cima do Ícaro. Vamos chegando ao finalzinho do segundo tempo. Já já sobe a placa ali com os acréscimos. Mas tem mais uma chance de colocar essa bola na área para a Luquinhas está na bola. Está por ali também o Ícaro. Os dois conversam ali, ó. Combina uma jogada. Matheus Damasceno colocou dois jogadores ali na barreira. Autorizada a cobrança. Mais uma chance para o Planaltina. Vai para a bola, Luquinha. Segunda trave. A bola passou alta demais. Não deu para o Tonhão. É tiro de meta para o Braslândia. Pede para o time avançar Matheus Damasceno. Espera todo mundo ir lá para frente. Agora sim recoloca em jogo. Aí o chutão do Matheus Amaceno. Vai subir o João Carlos. A bola sobra com o Matheus Souza, coloca para cima. Vai subir ali o Ícaro. Consegue tocar na bola. Tira de qualquer jeito ali o Jefão. É lateral para o Planaltina. É mesmo vencendo, é o Planaltina que fica mais no campo de ataque nesse fim de jogo. Né? O Brasil é sem forças para conseguir uma, é, uma reação, né? quem sabe no contra-ataque. É, o pessoal perguntando onde fica o estádio, Ricardo falou que acha que é em Lusiânia, é isso mesmo, Lusiânia, Serra do Lago em Lusiânia. Aí o toque do Ale, a bola vai sobrando para o Luquinhas, limpou a jogada, ceifador, tentou o drible, a bola sobrou com o Rodrigo Ferro, chegou o pé mais alto ali, a jogada perigosa, já cobrou o Braslândia, aí o João Carlos, falta nele, cobrou rapidinho, buscando ali o Matheus Souza, E agora mais uma falta, falta em cima do Balão. E cartão amarelo para o Yarley. Mais um amarelado aí no Planaltina. Vai tentando chegar ao Braslândia, mais um lateral. Matheus Souza. Balau tenta se livrar ali da marcação. Yarley chegou por baixo, fez o corte, completa o alê. Busca o João Vitor, faz o domínio. bola escapou demais ali do domínio. E aí o Jonathan brigou pela bola e acabou recebendo a falta. Mais uma chance agora para o Brasil de colocar essa bola na área. Já se levantou ali? O Ale, jogador do Planaltina. Já estamos aí com 46 minutos. O árbitro deu 5 de acréscimo, vamos até 50. Roberto falando aqui, ó. Segundinha pauleira. 12 times, duas vagas de acesso apenas. Realmente é, é complicado. Olha o Felipe na bola, vai colocar ali na área do planalto, autorizada a cobrança. Fez o levantamento. Segunda trave, o desvio para o meio da área. Tentativa do Luan. A bola voltou para o Daniel Guerreiro. Tocou atrás, tocou errado. Deu de graça pro Ceifador. O Felipe vai na marcação. Ceifador para cima do Rodrigo Ferro. Ele prende, espera chegar alguém por ali. Aproveita para ganhar tempo agora o Ceifador. Para cima do Rodrigo Ferro, encostou o Rivas. Bola para ele. Já olhou para a área, fez o levantamento pro João Vitor. Tocou na bola, ela saiu pela linha de fundo, é tiro de meta para o Brasilândia. Eu fiquei até ali com a impressão dessa bola tocar no Gabriel. Exatamente, também fiquei, Antônio, era escanteio ali para a equipe do, do Planaltina. A gente está vendo de novo, é, teve o toque mesmo. Bom, e vai saindo ali o João Vitor e entra agora no Planaltino camisa 19, Denilson. Matheus Damasceno já recoloca a bola em jogo. Bola para frente para o Balão. Faz o corte de Arley. A bola cai ali no meio. Briga o Rivas. Luquinhas, perdão. Ele contra o João Carlos. Falta em cima do João Carlos. E cartão amarelo pro o Ícaro. Que atrapalhou ali a cobrança rápida do Brasilândia. João Carlos. Trabalha o jogo ali com o Rodrigo Ferro. Luan, tentou o passe pelo meio, passe não foi bom, antecipa ali o Sérgio Baiano, faz o corte, bola vai lá para dentro da área do Braslândia, fica com ela o Matheus Damasceno. O goleiro procura ali a melhor opção de passe, não apareceu ninguém, vai no chutão para frente, vai buscando ali na referência o Daniel Guerreiro. Antecipa ali o Sérgio Baiano. Faz o toque. Responde o Luan. Bola cai nos pés do Wesley Ceifador. Deixou esticar demais. O Felipe fica com ela. Trabalha com o Luan. Tenta o lançamento. A bola para o Daniel Guerreiro. Consegue o topa de primeira. Chega ali na defesa, o Tonhão faz o corte. Brigo para a Ícaro. Tentou o domínio, disputou com o Rodrigo Ferro, que acabou cometendo a falta. 48 minutos. Vamos chegando a 49. Segundo tempo de jogo. O árbitro prometeu o jogo até 50. É assim como na primeira etapa, ele deu cinco minutos de acréscimo, né? Já vamos aí chegando a quase 49. O Brazão já tem pouco mais de um minuto para tentar ir em busca do empate. Juninho na bola, já saiu. Deixou ali para o Tonhão. Joga com o Rivas. Na frente tem o ceifador. Bola para ele. Faz o domínio, prende a jogada, volta o jogo para o Juninho. Aí o autor do gol. Da vitória até aqui do Planaltina Ale, chegou Daniel Guerreiro por baixo, não fez o corte Tenta tirar ali a defesa do Braslândia, a bola sobra com o Felipe Tentou colocar para frente, a bola bateu na marcação do Ícaro Lateral que favorece o Braslândia no campo de defesa 49 30 Vai para frente o Braslândia Tentativa ali do Desil, o Ale ficou com a sombra, recupera o Planaltina Briga Ali por baixo o Jonathan perdeu a bola na sequência. Luan coloca para frente. Ribas vai proteger nada, só colocou ali pela linha lateral. Arremesso para o Braslândia. Coloca a bola na frente é para o Daniel Guerreiro. Chega o Tonhão na marcação. Coloca a bola para fora novo lateral para o Braslândia. Apita Pedro Copate. Fim de jogo no estádio Serra do Lago. Planaltina, um gol marcado por Juninho aos 26 minutos do segundo tempo. Braslândia 0. João Paulo Nunes, a sua análise do jogo. É resultado merecido, né, Antônio? O Planaltina foi a equipe mais envolvente. O Braslândia teve duas chegadas em chutes do Daniel Guerreiro, mas o Planaltina foi mais consciente na partida, conseguiu criar. A equipe foi mais intensa também, teve mais repertório. E conseguiu chegar ao gol né, numa jogada bem trabalhada, um chute no ângulo do Juninho. E o Planaltina agora chega à terceira colocação ali do grupo A. Então A gente vai passar a, a classificação rapidamente aqui. O Riacho City, em primeiro lugar, com saldo. Com, ganhou né, três pontos, saldo de gol de dois positivos. César em segundo com um saldo de gol positivo. E o Planaltina né, também logo atrás com saldo de gol. Mas a equipe fez apenas um gol, né, então fica ali na terceira posição. Na quarta posição, o Greval. Na quinta posição, o Braslândia. E na sexta posição, Aruc. Maravilha. Portanto, análise aí do João Paulo, já as informações. Já lembrando aqui também os jogos das equipes na próxima rodada. Planaltina vai ser visitante diante do Riacho City. E a equipe do Brasilândia vai receber o CESP Samambaense. Então os dois times vão enfrentar aí, times que venceram nessa primeira rodada. Lembrando que dias, horários e local ainda serão definidos pelos clubes e informados no site da Federação de Futebol do Distrito Federal ao longo da semana. João Paulo Nunes, obrigado meu amigo pela companhia mais uma vez. Eu que agradeço, Antônio Lacerda. Um abraço e até a próxima. Agradecendo também José Ricardo, nosso signe agradecendo o Maxwell Luciano, nosso diretor técnico aqui na transmissão da FFDF neste jogo de hoje. Muito obrigado a você pela companhia, pelo carinho, pela audiência aqui na FFDF TV. Faz a sua inscrição no canal, compartilha, curte aí, deixe o seu like na nossa transmissão. Eu, Antônio Lacerda, vou ficando por aqui, fique com Deus e até a próxima.